Bom, boa tarde a todos. Vocês receberam a convocação da segunda reunião do ano do Conselho de Centro. Devem ter tido acesso na convocação aos pontos de pauta e aos anexos. E antes de encaminhar a aprovação da pauta, já que tem uma pauta prevista, hoje pela manhã chegou uma demanda do Departamento de História, para aprovação de resultado de concurso. Já foi feito o um encaminhamento ad referendo, mas como passa também por aprovação do Conselho, a pergunta que a decania faz inicial é se vocês concordam com a inclusão do ponto para que a gente possa providenciar o encaminhamento da ata o mais breve possível, para também facilitar os encaminhamentos de convocação do colega ou da colega aprovada no concurso. Então, a pergunta inicial é se vocês concordam com a inclusão do ponto de pauta, considerando que a gente não tem uma previsão muito clara da próxima reunião e seria desnecessário fazer o departamento esperar tanto tempo, ou mais tempo, apesar de também não ser impeditivo completamente o encaminhamento. Então, assim, o pedido é para a inclusão do ponto e caso o conselho acolha a inclusão, ele seria tornado sétimo ponto de pauta, tá? E os outros pontos que estão a seriam postergados, o sétimo viria o oitavo e sucessivamente, tá? Então a pergunta inicial da decania é se vocês permitem a inclusão do ponto de pauta com o ponto 7, que trata de resultado de concurso, edital 134, salvo engano, vinculado ao Departamento de História. Bom, a partir da manifestação aqui no chat, agradeço aí a compreensão dos demais conselheiros e aprovado, pelo menos provisoriamente, a pauta final, com a inclusão desse ponto, passamos a ter 11 pontos de pauta para encaminhamento. E dentre os pontos, o primeiro ponto de pauta trata da ata da última reunião do Conselho de Centro. E não sei se algum colega tem algum pedido de esclarecimento, algum pedido de retificação. Em não havendo manifestação a respeito, eu pediria que vocês se manifestassem pela aprovação ou não, ou abstenção, se for o caso, relativo à ata da última reunião. Muito obrigado pela manifestação a respeito do primeiro ponto.
Passemos para o segundo ponto de pauta, que está relacionado e tem a relatoria do Departamento de Didática sobre processo seletivo para a área de... a área de Libras. Tem algum representante do Departamento de Didática que pudesse apresentar rapidamente o ponto? Se os conselheiros não fizerem objeção e não estiver presente nesse momento algum representante do departamento, algum colega da Escola de Educação poderia nos relatar? Eu acho que André Fetzen talvez pudesse, caso tenha acesso. Posso tentar, mas a minha conexão ela está caindo a todo minuto aqui. Não sei o que está acontecendo. Esse é um processo de pedido de professor substituto que já foi discutido no GT, né, com as licenciaturas e com a pedagogia, porque a gente tem muita demanda de inscrição em Libras e os professores estão, os dois professores, Thiago e Etienne, estão afastados para doutoramento, enquanto que a professora Raquel continua com aulas. Então, é a solicitação de um professor substituto para Libras. Obrigado. Algum conselheiro tem algum pedido de esclarecimento à professora Andrea Fetzen a respeito do tema? E não havendo qualquer manifestação de esclarecimento, eu encaminho já, se não tiver nenhuma objeção, a manifestação dos conselheiros em relação ao ponto 2 e que trata do processo seletivo para de Libras. Agradeço a manifestação e já vou acionando aqui carinhosamente a chefe de departamento de serviço social para ir apresentando o ponto a seguir, que trata de homologação, solicitação de abertura de processo seletivo simplificado para a área de serviço social, e a colega pode especificar um pouco os motivos e a área. Obrigado. Boa tarde, Nilton, boa tarde a todos. Nosso departamento tem o professor Bruno José da Cruz Oliveira, que está solicitando afastamento para estágio pós-doutoral. Já discutimos enquanto departamento, foi aprovado no nosso colegiado, a abertura desse processo simplificado seletivo para professor substituto na classe assistente, com graduação em serviço social, mestrado em serviço social e áreas afins, para a área de serviço social e especificamente para as disciplinas de fundamentos do serviço social e de política social. Aí não sei se você quer mais algum esclarecimento, Milton, ou se é suficiente. Não, da minha parte, não, a não ser que algum conselheiro tenha alguma questão para levantar a respeito do pedido. E se não houver, também podemos ir já nos manifestando a respeito do ponto 3, que é a solicitação do Departamento de Serviço Social. Bom, já agradeço a manifestação em relação ao ponto 3 e agradeço para a senhora Lobélia mais uma vez. E passemos então ao ponto 4, que diz respeito à apreciação e homologação de encaminhamento ad referendo da proposta de adesão PROPAP da professora Tereza Cristina Moleta e com a relatoria do programa de pós-graduação em Museologia e Patrimônio. Portanto, se alguém do programa puder... Eu estou aqui, Helena, muito obrigado. Fique à vontade, querida. Boa tarde a todos. É uma satisfação eu estar aqui para homologar a questão da ida da professora Tereza Scheiner à PROPAP do programa de pós-graduação. Ela foi minha professora, o professor Ivan está aqui presente também. Então,
uma satisfação muito grande. Quer dizer, a gente fica um pouco triste, né? Porque ela não vai poder mais dar aula na graduação. Mas a gente não poderia perder a colaboração da professora Tereza. A professora Tereza ingressou na Escola de Museologia em 1978, e em 2006 ela instituiu o programa de pós-graduação em Museologia e Patrimônio, mestrado, e em 2011 o doutorado, né? Então, ela esteve sempre à frente da coordenação do programa de pós-graduação. A carreira dela foi brilhante. Ela foi, inclusive, chegou a vice-presidente do ICOM, que é o International Council of Museums, é uma instituição internacional mais importante nas deliberações no campo da museologia. E ela manteve-se à frente do nosso programa com muita galhardia, o que ela chama de tempos heróicos, né? Onde nós não tínhamos as plataformas, era tudo muito feito na parte da burocracia dura, né? Na mão, nos processos. Então, ela ministra três disciplinas obrigatórias, né? Dentro do nosso currículo de pós. Então, seria assim, impossível continuar sem a professora Tereza Schein nessas disciplinas, sem que se desestruturasse muito o programa, né? Inclusive abrindo mão de todo o conhecimento que ela desenvolveu, né, nesse período. Então, nós fizemos um pouco corrido, por isso há de referendo, porque ela ia completar a idade limite, né? Logo um pouco depois. A gente sabe que esses processos são complicados, e então, por isso o ad referendo da questão. Então, eu quero agradecer muito ao professor Newton José, que compreendeu a situação, né, do final, assim, ali a fazer aniversário, então a gente tinha que acelerar um pouco. Mas é uma daquelas docentes assim, que foram fundamentais para a nossa área, referências em todos os trabalhos de doutorado pelo Brasil afora. Então, é isso, é uma apresentação simples de uma carreira brilhante da professora Tereza Schein. Muito obrigado, Helena. Professor Ivan Coelho de Sá. Estão me ouvindo? Sim, Ivan. Bom, boa tarde a todas e todos, né? Primeiro, cumprimentar a todos os colegas por essa vitória que a gente teve da democracia na Unirio, né? Com a escolha de um reitor e de uma reitora sem golpe, né? Sem golpe. Então, muito cumprimentar a todos que participaram, né? E principalmente os que saíram vencedores. Estou com a alma lavada, né? Estou assim com muita esperança com relação à Unirio. Mas eu queria falar, professor Newton, em cima da fala da professora Helena, sobre a importância da professora Tereza para a museologia, para a graduação, para a pós-graduação. Imaginem vocês um colega que dá aula 50 anos ininterruptamente, né? Então, ela dá aula desde 1972, ela começou a dar aula no Museu Histórico Nacional, veio para a CFIES, depois do Unirio, foi chefe de departamento, foi diretora da escola, né, e criou o programa de pós-graduação. Então, é só reiterar as palavras da professora Helena, da importância da professora Tereza continuar no programa, né? E ela está em plena atividade, né, cada vez mais, trabalhando mais e fazendo artigos, etc. Então, vai ser muito importante, né? Eu acho que todos nós, professores, a gente vai crescendo sempre, cada vez mais, e quando a gente se aposenta, a gente já tá assim no ápice, né? Então, é por isso que é da importância dela continuar contribuindo com o programa. É só isso que eu queria cumprimentar, agradecer a ela por esses 50 anos dedicados à Escola de Museologia, né?
e cumprimentar a professora Helena e a todos do programa por termos a convivência e poder contar com a experiência e a competência da professora Tereza. Muito obrigado. Obrigado, professor Ivan. Professor Marcos Miranda, salvo engano. Olá, boa tarde a todos. Destacar aí a importância, né, do trabalho da professora Tereza Scheiner, não só para a Escola de Museologia, mas também para as outras escolas, né, sobretudo as escolas co-irmãs, né, como nós chamamos, Arqueologia e Biblioteconomia, né? Sempre trocamos muito, né? Arqueologia, Biblioteconomia e Museologia, aprendemos muito com a professora Tereza Scheiner, né? Uma professora bastante aguerrida, né? Defensora, né, dos pontos de vista, muitas vezes até polêmicos, né? Mas sempre com bastante fundamentação e sempre com um discurso muito qualificado. E nós iniciamos, né, em programas para graduação na Unirio, né, eu pelo menos, né, pelas mãos da professora Tereza Scheiner, que enquanto ainda era doutorando, né, ela me cadastrou no programa, e aí a partir daí eu comecei a ter essa experiência com pós-graduação Stricto Sensu. E destacar esse trabalho da professora Tereza Scheiner em termos nacionais e internacionais, sobretudo, né, no ICOM, e sempre representando a nossa universidade, né, mundo afora, e também nas instituições, né, do campo museológico e patrimonial, né, no nosso país, né, no nosso estado, né, dentre outros. E também a sua produção, né, bastante significativa, né, já participei também em grupos de pesquisa, né, liderado pela professora Tereza Scheiner, Termos e Conceitos em Museologia, e sempre foi uma parceira, né, na interlocução acerca de alguns aspectos da organização do conhecimento. Então, que bom que a professora Tereza vai continuar no nosso programa, né, de Museologia e Patrimônio. Tá? Parabéns. Muito obrigado, professor Marcos Miranda, obrigado, professora Helena, professor Ivan. Repasse para a professora Tereza as felicitações por parte da decania e acredito que a melhor forma de felicitarmos enquanto conselho é nos manifestarmos a respeito do pedido aí no chat. E considerando que cada aprovação dos colegas presentes é também uma felicitação à professora. E essa disposição de, apesar de estar apta para não continuar, querer continuar, isso não é pouca coisa, ainda mais no magistério, né? Então, parabéns. Eu agradeço em nome dela, ela está impossibilitada de estar presente hoje, mandou uma mensagem pela manhã e eu vou transmitir a ela tudo que foi dito aqui pelo professor Ivan e pelo professor Marcos Miranda, por você também, Nilton. Muito obrigada a todos. Obrigado. E obrigado pela compreensão do conselho também de acolher o ponto do modo como foi feito, porque a gente de fato entendia que era algo que não poderia se perder a oportunidade diante do quadro que estava apresentado, inclusive do processo de aposentadoria, etc, etc, etc. Tá? Muito obrigado pelos os conselheiros terem compreendido esse encaminhamento. Passamos, então, agradeço mais uma vez os colegas da Museologia, o professor Marcos Miranda, pela fala, e passemos, então, ao ponto 5, salvo engano, sob a responsabilidade ou relatoria do Departamento de Arquivologia e que diz respeito à solicitação de abertura de processo seletivo simplificado. Por favor, Arquivologia, Departamento. Olá, boa tarde a todos. Bom, trata-se de um pedido de aprovação, né, do concurso simplificado para professor substituto do DEPA, do Departamento de Arquivologia, em substituição à professora Patrícia Ladeira Pena Macedo. A professora, ela encontra-se afastada desde o ano passado, né, do segundo semestre. O afastamento dela se deu para acompanhamento do marido dela, né, que é militar, enfim, foi transferido para um outro estado, e aí ela, né, teve essa possibilidade de acompanhá-lo, e o afastamento dela foi aprovado, enfim, e agora a gente está solicitando esse professor substituto, já foi aprovado, né, no âmbito do colegiado do departamento, e a gente está solicitando agora aprovação aqui no centro, e é especificamente para duas disciplinas, né, que eram as disciplinas que ela lecionava, que é a gestão da informação arquivística e organização prática de arquivos. É um concurso para a área de arquivologia, com disciplina também em arquivologia.
Obrigado, Fernanda. Algum conselheiro precisa de algum esclarecimento a respeito do pedido? Caso nenhum conselheiro se manifeste a respeito, os demais podem se manifestar aí no chat a respeito do ponto 5 trazido pelo Departamento de Arquivologia. Enquanto vocês vão se manifestando, solicito mais uma vez a representação do Departamento de Didática para tratar de homologação, apreciação e homologação, solicitação de abertura de concurso público para a área de língua portuguesa, ensino de língua portuguesa e estágio curricular. Então, se a professora Cláudia não estiver presente e a Andréa puder também fazer as graças, agradeço, Andréa. Bom, esse ponto trata-se de uma troca que foi realizada com a Faculdade de Letras sobre o professor Diego, né, que era nosso professor no Departamento de Didática, foi para uma vaga de concurso que abriu naquele departamento e esta vaga veio para o Departamento de Didática, então, fazer a seleção. Essa troca de pesquisa e trabalho e de interesse em ir para letras. Vocês Obrigado, conseguiram André. Me ouvir? Porque a comunicação está horrível. Não ouvimos. Ouvimos, senhora Andréa. Muito obrigado. Não sei se algum conselheiro tem algum pedido de esclarecimento para a professora. Não havendo, levamos adiante aí o encaminhamento a respeito do ponto 6, apresentado agora pela professora Andréa Fetzner. Se puderem se manifestar no chat, agradeço. E já vou aproveitando a oportunidade para apresentar o próximo ponto de pauta. Pediria um reforço dos colegas que, de algum modo, estão vinculados à história, caso a chefia de departamento não tenha conseguido adentrar na reunião, porque ela, de fato, justificou que poderia se atrasar um pouco. Mas, de todo modo, para que não tenham dúvida, eu vou tomar a liberdade de colocar no chat mais ou menos os termos do que se trata do resultado referente ao ponto 7, tá? Então, pus aí no chat para vocês de que concurso se trata e também imagino que tenha sido salvo aí os resultados. Deixa eu ver se foram todos. Nilton. Oi. Se você quiser, eu posso dar um breve relato. Eu participei... Agradeço, Flávio, agradeço muito. Porque a chefia do Departamento de História justificou que, de fato, apareceu um compromisso e ela ia se esforçar para entrar a tempo, mas eu combinei com ela que se um colega da História não pudesse fazê-lo, que eu mesmo predisporia, entendendo a situação que ela apresentou, tá? Entendi. Fique à vontade, Flávio. Não, então, no final, na última semana de março, na primeira semana de abril, a gente realizou esse concurso para ter o IME, Metodologia da História. Nós tivemos 88 candidatos inscritos e, ao longo do processo seletivo, nós chegamos a esse resultado final, né? Que foram 3 candidatos aprovados. O primeiro, o professor Augusto Bruno de Carvalho Dias Leite, que ficou com a média final 8,1. O segundo, o professor Gabriel Barroso Virtude Carneiro, que ficou com a média final 7,4. E o terceiro aprovado foi a professora Clarissa Matos Farias, com a nota 7, média final nota 7. Então, a gente pede o encaminhamento desse processo. Obrigado, Flávio. Algum conselheiro tem algum pedido de esclarecimento para o encaminhamento? E eu já, mais uma vez, agradeço a compreensão dos conselheiros de fazer a inclusão do ponto. Tá? Em não havendo qualquer objeção, podem se manifestar a respeito do ponto 7, tornado 7, né? Que diz respeito ao resultado do concurso realizado com organização e sob a responsabilidade do Departamento de História. Obrigado, Flávio, mais uma vez, tá? Eu que agradeço, Milton. Enquanto vocês vão se manifestando aí a respeito desse último ponto, né, do ponto 7, eu vou antecipando aqui a discussão dividida em subitens, em relação ao plano trienal de afastamento, que vocês devem estar acompanhando, que desde agosto do ano passado
nós temos aprovado aqui no Conselho os planos dos departamentos. E, então, nesse ponto, tornado 8, o subitem A diz respeito a uma ligeira ou rápida apresentação, o tempo que se for demandado para tal, por parte do DPTD, e depois um subitem B, que aí, a partir do momento que o DPTD termine, o Departamento de Estudos e Processos Museológicos pode ficar à vontade para seguir, porque trata de um encaminhamento similar, e aí não, eu acho que não precisa nem fazer nenhum intervalo nas apresentações. Então, DPTD, por favor. Boa tarde a todos. Estou substituindo a professora Márcia, sou a professora Patrícia Vargas, chefe substituta, portanto, do DPTD. O colegiado aprovou um plano trienal bastante sucinto porque nós temos uma particularidade que é uma organização em três eixos. O eixo de linguística, o eixo de ciência da informação e o eixo de tecnologia da informação. Portanto, o que ficou acordado é que não haja sobreposição de colegas do mesmo eixo nos semestres. Então, em 2023, a previsão é que saiam de licença capacitação dois professores. Em 2024, quatro professores para capacitação e um para pós-doc. E em 2025, três professores de licença capacitação e dois para pós-doc, tendo esse cuidado para não ter sobrecarga e para que o departamento não fique fragilizado. Obrigada, Nilton. Acho que a maneira sucinta de apresentar. Obrigado, Patrícia. Obrigado. Professora Ludmila. Olá, boa tarde a todos. Também serei bem sucinta. Nós resolvemos do DEPM, né, Departamento de Estudos e Processos Museológicos. Nossa situação está um pouquinho mais complicada, porque nós passamos aí recentemente por três aposentadorias e também estamos com dois licenciamentos, né, professores licenciados por motivos pessoais. Então, nós entendemos que seria recomendado, né, e o plano fala assim, uma recomendação de que nenhum docente agora, até 2025, saísse para pós-doc, nem mobilidade acadêmica, né, se possível, e caso fosse muito necessário, nós também temos uma questão de eixo aqui no departamento, né, que a museologia tem algumas especificidades, como documentação, comunicação, conservação, então também não haver e parte da teoria, né, também, que não fossem colegas, né, que atuassem nessas disciplinas semelhantes, também havia um rodízio, mas que, se possível, até 25 os colegas evitassem, até que a gente consiga aí encaminhar esses concursos, e a licença capacitação nós deixamos mais livre, mas que também não coincidisse com o semestre letivo. Então, ficou resolvido assim, e chegamos a esse consenso. Obrigada, Nilton, só isso. Obrigado. Ludmila, eu não sei se algum colega tem alguma pergunta a esse respeito, seja de uma apresentação, seja de outra, de uma relatoria ou outra, e eu só pediria a preocupação de, se encaminharmos para a votação, ter a preocupação de, para este caso específico, fazer a menção dos dois subitens, porque é um ponto 8, então a aprovação de ponto 8 A e B pode parecer uma minúcia, mas se alguém apresentar algum problema em relação a alguns dos subitens, a gente também faz constar em ata. Então, se vocês puderem se manifestar a respeito, eu fico muito agradecido mais uma vez aí, a respeito do ponto 8, que trata dos planos trienais de afastamento do Departamento de Processos Técnicos e Documentais e do Departamento de Estudos e Processos Museológicos. E enquanto vocês vão se manifestando, eu vou apresentando muito rapidamente também, vocês receberam material, imagino que tenham recebido em anexo, o mapeamento que o CCH fez a partir da manifestação e já contando, porque supunha que o Conselho fosse aprovar os encaminhamentos dos dois departamentos que aprovaram hoje. Então, neste mapeamento, já está constando as informações enviadas pelo DPTD e pelo Departamento de Museologia. Ou seja, na verdade, esse plano trienal é fruto de uma resolução interna, a gente tem que enviar esse plano trienal para a PROGEP, contudo, ele não é constrangedor, ou seja, ele é um diagnóstico, ele é só uma apresentação das circunstâncias e do número de pessoas que vão se ausentar
para afastamento ou licença capacitação ou mobilidade acadêmica nos próximos 3 anos. Então, pelo resultado de afastamentos, o CCH não está desrespeitando uma cláusula que é básica para o centro, que é não passar dos 20% de afastamento. Então, se somar esses afastamentos, o CCH não está incorrendo nesse problema. Portanto, nenhum dos departamentos poderiam ter negado esses afastamentos se a pró-reitoria alegar desrespeito a esse número máximo. Então, o CCH está demonstrando que, pelo menos até então, não está desrespeitando isso. E para o próprio CCH, para o próprio centro, é bom a gente saber, mesmo que quantitativamente, quantas pessoas estão se ausentando, quantos departamentos estão fazendo esse tipo de movimentação para assimilar. Então, eu só vou simplesmente pegar o plano trienal do CCH, que só não consta informação sobre um departamento, e a decania iniciou esse trabalho desde o início de 2022, e estamos finalizando agora, o nosso interesse é ter enviado isso até dezembro de 2022. Contudo, como foi apontado aqui, alguns departamentos também tiveram modificações e readequações nos seus gestores. A gente tinha que ter a compreensão de também não atropelar esses processos internos departamentais. E aí, seguramos o máximo possível e enviaremos o que nós conseguimos forjar para projeto. Tá? Pode parecer uma burocracia, não me parece uma burocracia boba. Ela é um mapa muito interessante do nosso centro. E somado a isso, não falo com nenhum orgulho, mas devo dizer que o CCH está enviando seu plano trienal e, de certo modo, contribuindo para que outros centros também o façam, para que a instituição possa ter uma noção desse mapa de modo mais geral, o que é importante para todos nós. Tá? Então, assim, agradeço aos chefes de departamento a disposição em discutir isso nos seus colegiados e qualquer ressalva a respeito do documento, é super simples, tá? Tivemos a preocupação de, inclusive, isso é importante para as chefias, a Progep, como é que chama, atualizou o edital para saída de pós-doc. Então, é importante que as chefias de departamento acompanhem o site da Progep, o link está aí nesse documento que o CCH produziu, porque até então era o edital que era referente a 2022. Agora, em 2023, saiu um novo edital. E aí é bom que pode ser que uma regrinha ou outra de afastamento tenha sido modificada no seu processo de encaminhamento para que nenhum colega seja surpreendido por não saber que foi modificado algum tipo de item na solicitação, tá? Então, qualquer dúvida a esse respeito também, me coloco disponível, chefe de departamento, para prestar qualquer esclarecimento. Então, se não havendo qualquer... Não sei se tem algum pedido de esclarecimento, alguma coisa em relação a esse ponto que estamos encaminhando, peço a manifestação de vocês em relação ao ponto 9 e que diz respeito ao plano trienal de afastamento do CCH em respeito à resolução que está citada na capa do documento. Tá? E já agradeço aí a manifestação de vocês. Bom, entremos agora no último ponto de deliberação, depois teremos só a parte de informes, que diz respeito ao ponto 10, que é uma solicitação para esclarecimento e, quem sabe, dependendo da discussão, para encaminhamento, confirmação de encaminhamento, reencaminhamento, adaptação de encaminhamento, a respeito de uma solicitação do LabNova, e que eu peço a gentileza da coordenação, estando presente, professora Simone Alencar, apresentar o motivo de ter pautado o ponto e que a decania acolheu e acha importante para que os conselheiros sejam esclarecidos sobre esse encaminhamento e que se manifestem, né, depois da fala da professora Simone. Eu gostaria só o seguinte, para uma questão de dinâmica de conversa, que a professora Simone ou o próprio DPTD, se tiver interesse, tivesse um tempo para poder apresentar a demanda e aí faríamos o que sempre fazemos. Qualquer pedido de esclarecimento, que seja de esclarecimento, não é discussão de mérito, tá? É discussão de esclarecimento para a gente entender o que está sendo posto. E aí, estando esclarecido o encaminhamento, a gente coloca para o processo de encaminhamento, propriamente dito, de votação. Tá bom? Professora Simone, fique à vontade. Bem-vinda aí à reunião do Conselho de Centro.
Obrigada, professor Newton. É, peço desculpa se eu estou olhando para um lugar e lendo e olhando para outro, porque eu estou com tela e notebook aqui, então fico um pouco desfocada. Né? Mas, para não esquecer de nada, eu achei bom eu organizar meu pensamento num texto que eu vou ler aqui e estou sempre à disposição para esclarecimento. Né? Bom, eu estou aqui para falar justamente dessa obra, da Sala 301, que se refere ao Labnorma. Né? Para ser bem resumida, né, o projeto, esse projeto foi submetido à FAPERJ em 2018, ele foi aprovado e regulamentado em 2019, aí em 2020 e 2021 nós tivemos a pandemia, em 2022 nós retomamos o projeto do ponto de vista físico, né, o projeto vem trabalhando do ponto de vista de pesquisa, e agora em 2023 a gente precisa realizar a obra e fazer a prestação de contas junto à FAPERJ. É, a título de informação, a gente recebeu R$160.500 de financiamento da FAPERJ para fazer as seguintes coisas. Né? Na sala 301, transformar um banheiro em sala de atendimento de professor, fazer uma pequena reforma no outro banheiro, instalar ar-condicionado split, pintar, comprar novo mobiliário e instalação de equipamentos para que fosse uma sala de informática, né? TV, laptop, computador, enfim, e o mobiliário específico para isso, né? Cadeira, mesa, armário. E, então, o laboratório seguiu todos os trâmites e está regulamentado pela universidade. Né? E eu gostaria de destacar que o Labnorma é um laboratório multidimensional, ensino, pesquisa e extensão. E seu regulamento, que também foi aprovado, explicita que poderão ser desenvolvidas no laboratório atividades de ensino, graduação e pós-graduação, pesquisa, extensão, cultura e outras alinhadas aos seus objetivos. A nossa intenção é que as férias se iniciassem, que as obras se iniciassem nas últimas férias. Na verdade, desde o semestre passado, a gente está querendo fazer essa obra, mas aí vocês, quem está aqui no Rio, sabe como é que são as burocracias para a gente conseguir aprovar as coisas. Né? Então, a ideia é que ele fosse se iniciasse nessas últimas férias, mas não foi possível, né, dado esses entraves. Então, o que eu venho aqui nesse colegiado solicitar é a retirada dos móveis e equipamentos dessa sala o quanto antes, porque eles estão em desuso e muitos deles são inservíveis, né, os equipamentos em si, e deixar apenas as cadeiras e a TV para poder continuar tendo aula até o final desse período letivo, já que esses são equipamentos e móveis de fácil remoção. E aí planejar a retirada das cadeiras e da TV para o início das obras. E a gente está solicitando a liberação da sala por 30 dias para a realização de obras no período de férias, que equivale a 22/7 a 21/8. É, porque, assim, se esse prazo não for atendido, a gente vai precisar devolver a verba, porque eu tenho até outubro para usar. Então, eu preciso fazer essa obra no mês de julho, né? Julho e agosto, para dar tempo de comprar o equipamento, instalar tudo, para a gente poder começar o semestre tendo a nossa sala. Tá? Então, era isso. É, agradeço a atenção e estou à disposição para qualquer esclarecimento. Obrigado, professora Simone. É, se vocês me permitem, eu gostaria de fazer um pequeno esclarecimento a respeito do ponto, para que vocês entendam basicamente o motivo de ter parado aqui no Conselho de Centro. A questão é que o CCH, ele, os colegas têm acompanhado a dificuldade que o CCH tem de alocação de turmas. A sala 301, até então, estava sendo, mesmo que não totalmente, mas sempre que possível, ela estava alocando turmas. E quando chegou nesta gestão a questão referente à obra, a decania deixou claro que não é contra a obra. A dificuldade da decania era que essa obra modificasse significativamente o espaço a ponto de termos menos uma sala para alocarmos aulas que precisamos. Atualmente, nós temos pelo menos 15% dos nossos docentes e, portanto, 15% das nossas ofertas de disciplinas no remoto, porque não temos espaço. Quando chegou a demanda, reitero, ninguém é contra a obra nem utilização para o laboratório. A questão é que isso demandaria menos uma sala para alocar turmas. E foi isso que a decania problematizou junto à PROAD e também junto ao próprio laboratório. No momento que a decania apontou isso, a reitoria solicitou que a decania desse uma anuência para a obra. E eu, honestamente, refutei dizendo o seguinte: se o meu chefe imediato permite a obra, quem é meu chefe não precisa da anuência do subchefe. Ou seja, então, o máximo que eu poderia dar era ciência, mas não anuência.
justo porque, no contexto que nós estamos, para quem estiver acompanhando, poderia supor que o decano estava cedendo um espaço que não poderia mais ser utilizado como aula. E como que eu justifico isso num contexto de conselho em que nós sabemos dessa demanda? Portanto, não tem ninguém aqui contrário à movimentação da sala. A questão é que ela incide numa outra coisa que também é um problema atual do nosso centro. Neste sentido, a PROAD se manifestou e falou, então, leve para o conselho de centro para saber o que os conselheiros pensam em relação a este impasse. A professora Simone precisa, de fato, de uma resposta com certa urgência, porque, como ela bem argumentou, está condicionada a um financiamento. Em contrapartida, o CCH, se concordar com o encaminhamento, não tem nenhum problema, se resolve a questão da obra. Depois tem um pequeno, outros pequenos impasses, que eu posso dar um exemplo prático, que isso também já foi apontado. Foi criada comissão setorial para tratar dos bens inservíveis. O nosso impasse, essa comissão já existe no CCH e nós queremos trabalhar. Perguntamos à PROAD, caso retirássemos qualquer coisa velha, para usar um termo muito simples, onde colocaríamos? Ou seja, a gente não pode colocar no pátio, a gente não pode colocar no estacionamento. Isso aí é um desrespeito até com a coisa danificada pública. E a PROAD só vai poder tirar qualquer catreco que esteja no conselho ou no centro, se tiver um depósito que a Unirio disponha. Então, hoje, se qualquer setor pedisse para a gente tirar qualquer coisa de qualquer setor que não tivesse um outro espaço, a gente não teria. Então, assim, tem uma série de consequências e de encaminhamentos que a decania está disposta a acolher o encaminhamento do conselho, sabendo que qualquer que seja encaminhamento vai ter algum ônus. Tá? Então, é só um contraponto, não é um impedimento, não é uma negativa, é um contraponto para vocês entenderem por que, que essa temática precisou, literalmente, do conselho de vocês. E espero que vocês nos aconselhem. Tá bom? Professora Miriam, acho que pela ordem. Sim, eu fiquei com uma dúvida. O estabelecimento é para um laboratório, não é? Que é de pesquisa, ensino e extensão. A minha dúvida é o seguinte, a previsão da utilização dessa sala pelo laboratório faz parte daquele grande acordo que foi feito ainda na gestão do Ivan, que foi, quando eu digo acordo, não estou falando em acordo informal, não, que foi feito um grande levantamento das salas, uma série de reuniões, e aprovações de ponto por ponto, até se chegar a uma previsão, né? Uma vez feito prédio novo, de como algumas salas que atualmente são usadas como sala de aula seriam utilizadas por laboratórios. Eu pergunto porque esse seria, por exemplo, o caso do meu laboratório, que é o Nero, que eu estou representando aqui. Então, no caso do Nero, com aquele documento que foi aprovado na gestão do Ivan, seria uma salinha no último andar do CCH, que é usada pela Secretaria da Biblioteconomia. Então, e que ainda está sendo usada, porque a passagem lá para o térreo tem algumas questões ainda para serem resolvidas. Então, é um esclarecimento mesmo, se diz respeito àquela decisão acordada no período do Ivan, ou se é um outro tipo de acordo resultante de outra instância, não sei. Fui clara, Simone? E eu posso esclarecer, aquele dossiê muito difícil de ter sido encaminhado na gestão ainda do professor Ivan, e o Ivan está presente, poderá me corrigir tranquilamente, foi encaminhado no final da gestão dele em 2018, salvo engano, ali para o final de 2018, e este encaminhamento foi posterior. Esse encaminhamento a respeito da sala foi posterior àquele dossiê. Tá? O professor Ivan está aqui presente, talvez ele possa me corrigir até se eu estiver misturando, porque à época ele era o decano e eu estava respondendo pela
direção da Faculdade de Filosofia. Professor Ivan? Professor, desculpa, é porque eu continuei com uma pequena dúvida. Já entendi que não faz parte daquele dossiê do professor Ivan, então foi na gestão do professor Leonardo como decano. Isso, que aprovou a sessão da sala para o laboratório de imediato e com a aprovação do Conselho de Centro, foi isso? Exatamente. Posterior. Foi. Posso só ajudar a esclarecer? Miriam, que saudades te ver aqui. Eu era conselheira do CCH na época que o professor Ivan era decano. Então, é só porque eu, pegando a sua fala, Miriam, não é que era uma sala de aula e foi transformada em laboratório, tá? Oficialmente, ela era um laboratório que ficou em desuso, e como não tinha mais computador para ser usado, a gente estava pedindo aula para o CCAT, sala da biblioteca. Então, com o decano, o professor Leonardo, que a sala 301 foi cedida para o Lab Nova. Mas ela não era uma sala de aula comum, tá? Ela não era. Por isso que ela não fez parte desse levantamento, porque, teoricamente, ela já era um laboratório. Não sei se eu te esclareci, Miriam, mas foi esse contexto que eu percebi da sua fala. Era só esclarecimento. Obrigada. Saudade também, Nara. Professor Ivan? Milton, eu estou deixando as pessoas, depois eu esclareço as perguntas que estão sendo colocadas, tá? Ah, tá bom, Simone. A gente pode esperar os colegas fazerem a intervenção, eu mesmo não vou nem pedir fala. Aí você pode voltar assim, tranquilamente, tá? Para fazer esclarecimento. Mais tarde, né? Tá bom? Eu acho que pela ordem, é o DPTD. Desculpa, professor Ivan. DPTD, depois professor Ivan. Só a título de esclarecimento, as professoras André e Ludmila se colocaram aqui no chat. O colegiado aprovou, né, até porque isso encontra-se em regulamento do Lab Nova, preferencialmente o laboratório, e já que trata-se de um laboratório, como tal, ele vai ter ali recursos tecnológicos, preferencialmente ele atende algumas disciplinas da área tecnológica. Mas, evidentemente, em havendo demanda, esse laboratório ele vai ser estendido, caso tenha essa carência, para outras disciplinas. A professora Simone poderia explicar melhor. Nesse momento, nós temos funcionando no espaço que o Lab Nova vai ocupar, que está pleiteando, são 6 disciplinas da Escola de Biblioteconomia, 2 no matutino e 4 no turno da noite. Tá bom? Só a título de esclarecimento. Então, essas disciplinas terão preferência, caso, enfim, o ex-colegiado assim entenda dessa forma, e numa segunda oportunidade, as demais disciplinas, lembrando que, como se trata de um laboratório, os recursos ficarão sob a responsabilidade do professor que estiver ocupando essa sala. Enfim, obrigada. Obrigado, professora Patrícia. Professor Ivan, salvo engano, depois eu acho que o professor Marcos Miranda. Bom, obrigado, professor Newton. Professor Newton, o áudio está péssimo, eu escuto super mal, e o áudio está péssimo aqui na escola. Mas, pelo que eu entendi, houve um laboratório vai ser utilizado para aula, não é isso? Vai ser equipado e utilizado para aulas. Mas ele não entrou naquela discussão de 2017. Exato. É isso? Bom, aí é uma pergunta mais direta ao próprio laboratório. O laboratório vai ser utilizado para aulas, segundo a versão da professora Patrícia, algumas disciplinas poderão ser contempladas. Agora, se o laboratório quiser responder... Porque a decania não sabe, a decania está justamente no conselho para ter esse esclarecimento. Então, o laboratório pode se manifestar, se vai ser disponibilizado para aula ou não, que é um dos impasses que nós estamos aqui. Isso está no regimento do próprio laboratório, né? Se vocês quiserem, eu posso ler um pedacinho que fala sobre isso, mas ele está aberto à aula de uma forma geral, tá? Desculpa, acho que a Patrícia ia falar. Deixa a Patrícia falar e depois eu... A Patrícia, ou sou eu mesmo, Milton? É você mesma, Simone. Ah, tá bom.
Então, responder diversas perguntas, né? Primeiro, assim, a sala de aula, essa sala hoje é o LADOC, é um antigo LADOC, né? Que tinha computadores e era utilizado por outros cursos também. Né? Eu me lembro quando eu entrei na universidade, o professor Eugênio deixava na portaria uma lista. Eu não entendo, eu não entendo. Como? Ivan, teu áudio está aberto. Desculpe. Desculpa, Simone, é porque o áudio do professor Ivan estava aberto. Tá? Não era nenhuma objeção, não. Eu fiquei na dúvida se ele está fazendo uma pergunta ou não. Não, pode continuar. Então, quando eu entrei na universidade, o LADOC funcionava e o professor Eugênio Decura era o responsável por aquele laboratório. Então, todos os professores que precisavam usar, pelo menos nós do departamento, a gente tinha que dar o nome no começo do período. Ele deixava na portaria uma listagem e aí o professor era permitido pela segurança de entregar a chave. Né? Aí depois, no passar dos anos, os computadores foram ficando defasados e efetivamente eles pararam de funcionar. E aí isso parou de acontecer porque se tornou uma sala de aula com cadeiras para qualquer tipo de aula. Né? A nossa ideia agora é que volte a ser um laboratório com computadores para que todos os professores do centro, até fora do centro, possam utilizar. Isso está explícito, eu vou tentar abrir aqui, isso está explícito no nosso regulamento, tá? Eu vou abrir aqui para ler. Está aqui. O laboratório, eu vou ler, tá, gente? São 5 tópicos. Poderão ser desenvolvidas no laboratório atividades de ensino, graduação e pós-graduação, pesquisa, extensão e cultura, entre outros, alinhadas aos seus objetivos. O laboratório de ciência, artigo 6, o laboratório de ciência aberta LabNova tem como objetivos, sempre alinhados à sua finalidade, proporcionar prioritariamente a realização de atividades de pesquisa realizadas no âmbito da graduação e pós-graduação. Apoiar as aulas práticas para os componentes curriculares de graduação e pós-graduação e apoiar atividades de extensão e cultura devidamente cadastradas na UniRio, vinculados aos departamentos, programas de pós-graduação ou programa de iniciação científica e tecnológica da UniRio e demais unidades acadêmicas da UniRio e com a anuência da coordenação do laboratório. Incrementar a produção de TCC, dissertação de mestrado e doutorado, incrementar a produção de artigos científicos, material de dados científicos, dados de pesquisa, publicações em geral dentro dos princípios da ciência aberta, e incrementar a parceria com instituições públicas e privadas, nacionais e internacionais, respeitando as normativas institucionais de conformidade com o marco legal de ciência, tecnologia e inovação. Então, vocês podem ver que nós tivemos essa preocupação de que o laboratório pudesse ser usado tal como era o LADOC. A única preocupação, assim como também era o LADOC, é que vão ter computadores lá. Então, os professores que forem usar a sala, que quiserem usar os computadores, eles terão que ter algum tipo de responsabilização sobre isso, né? Porque vão estar lá, a gente vai, a princípio, comprar 10, mas a gente espera conseguir chegar a 20 computadores e que eles possam ser utilizados. Acho que a Ludmilla falou que a museologia também utiliza. Eu acho que todos os cursos atualmente do CCH devem ter aulas que precisam de informática, e eu não sei vocês, mas a gente tem uma dificuldade enorme, a gente tem que pedir para o CCT. Eu atualmente estou fazendo aula à distância. Então, a ideia é essa. Tá? Então, em relação ao uso do laboratório... tudo bem. Então, em relação ao uso do laboratório, é esse. O Flávio está levantando a questão do que vai ser priorizado. Como o laboratório está vinculado ao TPTD, a gente pensa em priorizar as matérias do TPTD. Mas a forma como as demais matérias vão ser dadas, eu acho que isso é uma decisão do colegiado, que eu acho que a gente pode colocar isso em pauta para uma outra reunião. Eu não sei como é que era na época do LADOC. Eu ainda estava muito, muito nova na universidade para saber como é que era essa distribuição. Né? Em relação à sala, é isso. Em relação ao esvaziamento da sala, que o professor Milton colocou, realmente é uma preocupação nossa também. Então, quando nós conversamos sobre isso já há alguns meses, eu, junto com a professora Naira, que é vice-coordenadora, e um aluno, nós levantamos todo o patrimônio, anotamos toda a numeração do patrimônio da sala e solicitamos à gestão de patrimônio dar uma informação para a gente sobre onde é que estava essa carga. Né? E aí a gente descobriu que a única coisa que tem carga ali são os computadores e as cadeiras e a televisão. O resto tudo faz parte de um sistema antigo em que não está no cadastro da universidade. E que são as outras coisas? São alguns armários, acho que dois armários ou três, agora eu tenho dúvida. Dois armários, aliás.
e algumas mesas, né? As mesas que estão os computadores e as mesas que ficam na mesa do professor, né? Nos armários tem uma série de equipamentos inservíveis, tem computador, tem até impressora nova, mas que já não serve mais para ser utilizado. Então, realmente, isso é uma questão de onde colocar isso. Eu entendo, professor Newton, mas assim, eu gostaria muito que isso não fosse um impeditivo para que a gente monte um laboratório. Né? A universidade ela tem que ter um lugar para colocar essas coisas para que eu não devolva 160 mil para a FAPERJ. Né? Professor Simone, só uma parte rápida. Professor Simone, rapidamente, uma parte já que foi citada. O impeditivo não é da decania, tá? O impeditivo, caso haja, é da PROAD, porque não tem onde colocar as coisas. Então, só para ficar claro que não é nenhuma má vontade da decania em contribuir dependendo do que o Conselho delibere. A decania vai estar pronta para ajudar naquilo que o Conselho deliberar, mas não é um constrangimento criado pela decania. É a coisa pública e a PROAD tem suas regras, então que ela auxilie. Se ela se comprometer, a decania vai estar junto da PROAD. Não depende da decania, tão somente. Certo. É, até então, até onde nós estávamos alguns meses atrás, há cerca de dois meses e meio, a PROAD teria dito que esvaziaria, tanto que já estava aprovado pela PROAD a questão da obra. Né? Mas aí, quando nós conversamos sobre isso, o professor Newton, ele solicitou que eu avisasse os professores que estavam usando a sala. E aí eu achei que seria melhor, de fato, a gente ter essa reunião aqui para que não sobre dúvida de quais são as nossas intenções em relação à sala. Né? Eu acho que fica todo mundo esclarecido, o colegiado fica até, eu acredito que isso seja um alívio para todos os professores que precisam de computador, né? Porque a gente tem equipe CCT para a biblioteca e a gente vai ter computadores novos. E quanto ao uso das salas, né, assim, eu acho que é uma questão só de a gente ter um cronograma de uso. Né? Quando tiver muita demanda e pouco horário, a gente traz o colegiado no começo do período para tentar ajustar esse cronograma, né, e conciliar para que mais gente possa usar a sala. Porque hoje é isso que a gente faz, né, em relação ao laboratório do CCT, em relação à sala lá de informática da biblioteca. A gente acaba tendo... Existe um ajuste lá que quem é responsável pelas salas faz para caber todo mundo, ou pelo menos quem é possível. Né? Então, eu acho que isso vai abrir uma possibilidade muito boa da gente ter mais computadores e salas utilizadas, modernas. Né? Eu não sei se mais alguém tem alguma dúvida, se eu esclareci em relação ao uso da sala. Nós temos só um ordenamento de pedido de fala, e se você não fizer a objeção, a gente pode ouvir os demais conselheiros, que pode ser que eles acrescentem alguma informação importante para o encaminhamento. Salvo engano pelo ordenamento, acho que é o professor Marcos Miranda, né, professor Marcos? Opa, sim. Marcos. Obrigado. Então, só para nós relembrarmos algumas situações aí, né, no nosso centro, esse espaço, que é a sala 301, que é onde funciona o LADOC, que o nome é antigo, né? Era Laboratório de Documentação Computadorizada, foi idealizado pelo professor Afonso Celso Mendonça de Paula, foi diretor da Escola de Biblioteconomia e também foi nosso decano. E eu, a professora Marlise Tapajós, o professor Luiz Fernando Saião, com o professor Afonso Celso, idealizamos, né, planejamos e implantamos esse laboratório desde lá do outro prédio, né, do prédio lá da Escola de Nutrição, que funcionava no segundo andar. A princípio, o laboratório estava vinculado à decania justamente para atender a todos os cursos, né, do nosso centro. Então, na época, as disciplinas eram reprografia 1 e 2 e elementos de análise de sistemas e computação 1 e 2, que eram disciplinas do Departamento de Processos Técnicos Documentais e também tinha a disciplina técnica de recuperação e disseminação da informação, também DPTD, e outras disciplinas que já naquela época utilizavam alguns softwares, né, para ou automação de unidades de informação ou para a indexação, né, de documentos. E aí, inclusive, tinha sido aprovado à época pela Escola de Biblioteconomia, não me lembro se chegou até o Conselho do Centro, o nome do laboratório, que foi uma sugestão do professor Afonso Celso Mendonça de Paula, como Laboratório Manuel Adolfo Vanderlei, que foi um professor, né, da área de
classificação e indexação da Unirio, o primeiro professor no país que introduziu a tecnologia da informação na biblioteconomia. E aí tinha sido aprovado esse nome para o LADOC. E depois, eu perdi aí um pouco o bonde dessa história, porque o laboratório se desvinculou da decania do CCH e passou a estar vinculado à chefia do DPTD. Pelo planejamento da universidade, né, que temos a resolução para a regulamentação dos laboratórios, me parece que o DPTD, então, não teve quem coordenasse o LADOC para colocar nesses novos moldes, né, da universidade, que inclusive exigências, né, do Ministério da Educação para que pudéssemos também inserir, né, esse laboratório, suas dimensões e equipamentos no sistema IMEC para atendimento de todos os cursos de graduação, e também são laboratórios que estão nos APCN, né, se não me falha a memória, pelo menos no da biblioteconomia está, e nos projetos pedagógicos também da biblioteconomia, o LADOC como um dos laboratórios, né, que são utilizados. E aí me parece que a proposta do Lab Nova vem suprir aí essas necessidades que nós atendíamos, né, quando do LADOC. E uma outra, e aí agora é uma pergunta, o Lab Nova vai atender a toda a universidade, não apenas ao CCH. É isso, professora Simone? Olha, pelo nosso regulamento, é isso, né? Mas como ele está vinculado ao DPTD, e a reunião do DPTD deixou claro que a prioridade seria para as aulas do DPTD e para o CCH. Então, a princípio é para o CCH, mas a gente pode ceder, da mesma forma que o CCET cede para nós, né? Só queria complementar, professor, em cima do que você falou, que na época da regulamentação dos laboratórios, eu, inclusive, estava na diretoria, então estava muito próximo dessa questão. E a professora Cláudia, que acho que está aqui, a professora Patrícia, talvez ela se lembre, que eu enviei alguns e-mails, dois e-mails, que eu recuperei há pouco tempo, para o professor Eugênio, que ele ainda estava na universidade, solicitando que fosse regulamentado. Né? E aí depois ainda falei com o pessoal do departamento, a gente vai regulamentar e tal. Ou não, né? E aí a coisa se passou, porque realmente, assim, o laboratório já não funcionava naquela época, né? Tem 5 anos isso. Então, ele não foi regulamentado. Então, se você olhar a lista de laboratórios que existem na universidade, que está na página da universidade, o LADOC não existe. Então, seria só uma questão de ajuste nos planos político-pedagógicos, já que, do ponto de vista das exigências do MEC, esse laboratório vai suprir. É um laboratório com computador, basicamente. Então, é isso que a gente precisa na biblioteconomia, né? Acho que é a exigência do MEC, inclusive. Para as próprias vistorias que existem, né? Tem um nome, que não é vistoria, não, é outro nome. Mas é como se fosse a vistoria dos cursos. Visita, avaliação. Avaliação do MEC. Então, acho que não sei se eu te esclareci. Não, sim, porque, inclusive, se não me falha a memória, também está no APCN do programa dos cursos, né, de Museologia e Patrimônio. Quer dizer, vários cursos, né, utilizavam, né, em outros períodos, né, que não só manhã e noite, mas à tarde também, sobretudo de pós-graduação, utilizavam o LADOC para essas disciplinas mais específicas, quer dizer, não disciplinas apenas do DPTD, né, mais disciplinas outras, né, como lá no PPGP MUS, né? Não me lembro se o PPGARC também, mas outros programas também da nossa, né, do nosso centro, né, utilizam e tem esse laboratório também. Aí agora nós só vamos alterar, né, de LADOC vamos passar para a Lab Nova. É isso, né? Mas uma coisa importante também, em cima do que você falou, é só para lembrar, que eu não sei se todos os conselheiros aqui estão a par, mas o DPTD ele é vinculado diretamente ao CCH. Tá? Ele não é vinculado a nenhuma escola, é uma particularidade que o DPTD tem. Não, sim, todos os departamentos, professores, são vinculados ao CCH, à decania do CCH. Engano dizer que um departamento está vinculado a uma escola, uma faculdade, um instituto. De acordo com o nosso regimento, todos os departamentos estão vinculados ao CCH. Bom, então você desculpa que eu estou com você, desculpa, Márcio, que eu estou em tanta informação. Não, tudo bem. Eu sempre escutei isso, entendeu? Não, mas não é... Assim, né? Porque as pessoas acham pela proximidade das áreas, né? Uhum. Ah, como é departamento de biblioteconomia, então está vinculado à escola. Não está, né? Está vinculado à decania. Quem assina o ponto, né, dos chefes, departamentos, são os decanos. Tá?
Tá bom, obrigado. Isso aí, muito obrigado, Marcos. Obrigado, Simone. Pela ordem, professor Ivan Coelho de Sá. Obrigado, professor Newton. Eu agora estou escutando melhor, arranjei um fone e eu entendi melhor que é uma reformulação do LADOC para atender as disciplinas do DPTD. Então, eu queria cumprimentar a professora Simone, o pessoal do DPTD, da Bíblia, né? Porque eu sei exatamente da importância que um laboratório tem para as disciplinas práticas. Eu sei exatamente isso, porque a gente, na museologia, sofre isso na pele, né? Mas o que eu queria falar, professor Newton, converge para o que a professora Miriam Coser falou ainda há pouco, pelo menos pelo que eu entendi. Ela estava se reportando àquela discussão e a aprovação de toda uma proposta de otimização espacial dos prédios do CCH. Então, a gente sabe que isso já foi acionado, né? Já tem aquelas salas da antiga educação à distância, elas foram destinadas para os programas de arquivo, bíblia e turismo, uma outra parte foi destinada para a Unirio. Já foi destinada uma sala aqui no terceiro andar, duas salas, aliás, para o Departamento da Escola de Ciências Sociais. Então, essa proposta, ela já foi acionada. O que eu queria dizer, professor Newton, é que a gente, aqui no centro, qualquer discussão que envolvesse espaços, que essa proposta que foi aclamada no Conselho do Centro, eu me lembro que tinha gente de pé na reunião, porque foi uma discussão longa com todas as escolas, foram mais de 10 reuniões, e depois foi tudo homologado no Conselho do Centro. Não há nada mais tão legalizado em termos de espaço do que essa discussão que foi. Então, eu estou sugerindo que esse documento, que essa proposta que foi aprovada, que ela seja consultada sempre que se tratar de algum espaço. Porque, inclusive, ao final, a professora Miriam lembra, o professor Newton lembra, cada departamento ficou com uma sala, né? É claro que a gente teve grandes impedimentos, porque a administração central não fez a alteração nas divisórias das salas do prédio anexo. Isso atrapalhou muito o andamento dessa proposta, mas a proposta existe e foi aprovada, porque contemplava todos os cursos, todas as escolas, todas as faculdades, e eu acho que a gente tem que sempre que se tratar de espaço, seria bom recorrer a esse documento. Todas as escolas ficaram, a decania, e todas as escolas ficaram com esse documento, que são mais de 10 atas, são várias plantas. Então, é só esse lembrete, professor Newton, e cumprimentar mais uma vez a professora Simone e ao DPTD pelo empenho com esse laboratório. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Ivan. Professora Cláudia Beltrão. Olá, eu estou tentando... Ah, ligou. Tá, eu estava tentando aparecer. Eu, antes de tudo, queria, de certo modo, me solidarizar com o laboratório, né, que está fazendo esse pleito. Eu compreendo perfeitamente a situação pela qual estamos passando no CCH, que é um impeditivo mesmo, grave, tá? Eu tenho super dificuldades para poder adiantar, mas quero especialmente agora reiterar o que Ivan disse, tá? Era o que eu ia falar, eu me inscrevi para falar sobre isso, exatamente, para reiterar, tá? Então eu aproveito para reiterar o que Ivan disse, porque afinal de contas nós temos uma coisa passada e recente, né? Todo um estudo que foi feito e aprovado, enfim, que a gente precisa levar em consideração, a gente não pode jogar para o alto, né? Foi o próprio centro que fez, que organizou com muitas discussões,
Natália, de longe, Miriam, mais, Ivan, obviamente, né? E os problemas, eles vêm se acumulando, né? E queria até, assim, para vocês todos saberem, quantas vezes a gente tem que devolver ou negar ou guardar em casa caixas que são de laboratórios que ainda estão sem sala. Por exemplo, o Nero, que é um laboratório de 2009, tá? Conseguiu essa sala, né? E eu mesma, tá? Em 2019, devolvi 19 mil libras para a British Academy por causa disso. Era o valor para comprar coisas. Naquele momento, a libra estava 6. Hoje já está menos, é 5 e pouco, né? Dava 114 mil reais, tá? Para comprar material para o Nero, tá? E eu tive que devolver porque eu tinha que comprar, instalar, fotografar e mandar para a Inglaterra, ok? Então, eu não podia fazer isso. Quando é dinheiro da FAPERJ, a gente ainda consegue comprar e deixar socado em casa. Porque eu tenho livros em casa, eu tenho essas coisas encaixadas aqui. Então, acho que é bom a gente pensar, parece que está desviando o assunto, mas não está. Tá? Isso não está desviando o assunto. Isso é uma questão acadêmica nossa. Isso envolve não só os cursos de graduação, que eu peço para todos nós não pensarmos só nos cursos de graduação, são as pós-graduações. Tá? Unirio agora, no CCH já temos um programa 6, o Nero participa disso, é super produtivo, tá? Acabamos de ganhar outro financiamento grande desta feita da União Europeia, tá? São 279 mil euros. Tá? Então, a gente precisa de um lugar, é só para lembrar disso, tá? Que não é tão simples. Né, quando a gente fala, e geralmente a gente só pensa nas disciplinas de graduação, não estou dizendo que não seja importante, pelo contrário, acho que todo mundo aqui me conhece há muitos anos para saber, né, quando briguei por várias graduações, mas a gente tem que olhar tudo junto. Né? E, então, compreendo perfeitamente, tá, o pessoal do laboratório, eu me lembro, inclusive, do LADOC funcionando, eu me lembro disso, eu sou de 97 na Unirio, tá? E queria reiterar o que o professor Ivan Coelho de Sá disse. Tá? Obrigada, Ivan. Ivan que esteve à frente disso tudo, porque todas essas coisas a gente... Enfim, a gente tem que botar as coisas para funcionar. Isso significa, vamos ter uma nova reitoria, tá? Vamos ver se alguém olha para o CCH, porque está na hora de olhar para o CCH. Tá? Aliás, os dois centros mais prejudicados da Unirio são os dois que deram à Unirio programas de excelência. Que é o de História, e posso falar sem falsa modéstia, e o de Artes Cênicas, do CLA. Tá? E eu espero que, em breve, aqueles que estão com 5 passem a 6. Tá? Que venham mais notas 6 por aí, porque a Unirio tem capacidade para isso, tem um corpo docente excelente, tem um corpo discente bacana, temos produção, e a gente esbarra na coisa mais básica, que é a contrapartida da instituição. Por fim, só lembrar uma coisa para vocês. Os novos editais de FAPERJ, que antigamente, muitos deles, FAPERJ, CNPq e coisa e tal, e até o PROEX CAPES, tá? Estão retirando a verba de capital. A maioria já está vindo sem verba de capital. O que significa isso? Está entrando como contrapartida da instituição. Então, vai diminuir bastante, é o que parece, posso estar enganada, tá? Espero que, não, que eu esteja enganada, mas vai diminuir muito, tá? A possibilidade de ganhar uns editais para compra de equipamento e material permanente. Isso vai passar a ser, é o que tudo indica, inclusive, por exemplo, coordenação de área da CAPES e coisa e tal, dizendo que isso provavelmente vai ficar mesmo quase tudo como contrapartida da instituição. O que, para mim, faz sentido, tá? Apesar da gente lamentar, porque conhece a Unirio, mas faz sentido. Que seja equipamento e material permanente e sala, é contrapartida da instituição. Né? Então, eu queria só dizer isso, mas especialmente, reiterar o professor Ivan Coelho de Sá. Disse, obrigada, Ivan. Aí eu pude falar outras coisas um pouco patéticas, mas acho que todo mundo entende, né? Já é assim, né? Vendo o estado do CCH e como a gente está, enfim, numa situação lamentável. Muito obrigada. É isso. Obrigado, Cláudia. Pela ordem aqui, professora Cláudia Guerra. Boa tarde, eu estou aqui como ouvinte, né? E também para defender as demandas da professora Simone.
Eu só queria corrigir uma fala da Simone, né, que foi até rebatida e tudo, sobre o status do DPTD. Realmente todos os departamentos estão diretamente subordinados ao CCH. A particularidade do DPTD é que no organograma do DPTD, né, o DPTD ele está diretamente ligado, ele não passa, no organograma, ele não passa para uma escola, ele está diretamente ao CCH. É isso que a Simone quis dizer naquele momento. Não soube explicar. Lembrando que... pois é, não, eu só queria explicar, né, porque... enfim, porque antes da pandemia, o decano, na ocasião, que era o Leonardo, né, professor Leonardo, tinha um projeto de que a maioria dos professores a maioria dos professores do DPTD não eram a favor, né, naquela ocasião. Ele queria justamente refazer esse organograma e atrelar o DPTD a uma escola. Mas esse debate acabou sendo atropelado pela pandemia, por tudo que aconteceu, e todo mundo aqui sabe o que é. A única dúvida que eu estava aqui pensando é se a sala do futuro LabNova, né, antigo LADOC, entrou para o Aloca. Eu não sei, isso era uma coisa interessante de se pensar, porque não deveria, né? Era só isso que eu queria dizer. Então... Obrigado, Cláudia Guerra. Professor Flávio Leal. Oi, gente, boa tarde a todos. Cláudia, a gente tem um laboratório de conservação na arquivologia que a gente disponibiliza para as aulas. O que a gente tenta fazer é com que as aulas que aconteçam, as aulas práticas de conservação, possam ser priorizadas em dias específicos, e a gente tenta adequar um pouco isso, mas eu acho que a nossa carência de espaço é tão grande, razão pela qual, me parece, a gente está aqui exatamente tentando discutir isso. Eu concordo com o Ivan e com a Cláudia no sentido de que a gente precisa, senão a gente, a cada gestão, a cada problema, a gente vai rediscutir as coisas todas. Eu vou trazer uma questão que, assim como a Cláudia, chamava a atenção, né, desses espaços. A gente tem o espaço da Aduni Rio, que é uma instituição, é uma unidade externa à universidade que ocupa um espaço privilegiado, né? É uma coisa que a gente precisa pensar nisso também. Então, toda vez que a gente for criar o que quer que seja, é isso. As nossas dificuldades passam por carências de diferente natureza, falta recursos de cima para baixo, falta competência administrativa, falta os nossos diálogos, a gente se apropria de espaços públicos como fossem nossos, né? A gente não... Eu acho que esse conjunto de coisas acaba gerando esses impedimentos. E aí a gente fica numa confusão que parece que somos nós contra nós mesmos, né? E a gente tem uma série... O tamanho da dificuldade que a gente tem é muito grande. Eu fico pensando no encaminhamento, nem sei se é o melhor, não sei, mas, enfim, vou divido com vocês a ideia, que é realmente muito complicado. A dificuldade para se conseguir recursos mínimos, e quando se consegue, se perde esses recursos. E não por incapacidade nossa de administrar, porque nós somos impedidos de fazer isso dentro desse conjunto de coisas. Mas, de qualquer forma, eu vejo como prejuízo. A ausência pode parecer pouco, uma sala de aula menos, mas uma sala de aula menos cria uma baita de uma confusão para a gente distribuir as disciplinas. Em que medida a gente conseguiria viabilizar essas condições para não se perder os recursos, mas a efetividade do uso desse espaço pelo laboratório viesse a acontecer depois da gente ter o espaço do prédio disponibilizado para a gente. Entendeu? É um pouco isso. Eu acho que a gente, de fato, precisa rediscutir, assim como criar disciplina, fazer tudo que impacta na vida dos outros. É um pouco nessa direção. E a questão do espaço, a gente vai... Eu entendo, Ivan, que muito já foi discutido e formalizado. Talvez a gente tenha aí uns
8 anos, pelo menos, dessa discussão. Né? Eu acho que a realidade do centro hoje me parece distinta, mas sem abrir mão daqueles princípios básicos, eu acho que em algum momento a gente vai ter que rever um pouco essas questões. Era isso, obrigado. Obrigado, professor Flávio. Professor Andréa Petzner. Boa tarde para quem não cumprimentei ainda. Primeiro, eu queria registrar minha preocupação, semelhante à do Flávio, que é a nossa total falta de espaço para a sala de aula, né? Então, acho que isso é um problema que a gente está enfrentando nesse momento e que vamos enfrentar até a liberação do prédio novo. Mas a segunda questão é que eu acho que a gente tem que começar a retomar a discussão da distribuição do prédio novo, porque quando ele foi distribuído, o professor Ivan, ele teve na nossa comissão de laboratórios e núcleos, levou todo o planejamento e a gente viu as distribuições, as salas, os acordos que foram feitos. Só que ocorre que aquele número de salas não existe para dividir. Então, a gente vai ter que pegar aquele plano, como estava proposto, e ver qual é a área que corresponde aos departamentos e programas sem ter a divisão que foi prevista, para que a gente possa, dentro dos departamentos e dos programas, se organizar em relação ao espaço que a gente vai estar ali. Me preocupa muito a gente não fazer essa ocupação, por exemplo, eu sei que não pode nesse momento, tá? Mas uma liberação, por exemplo, do térreo do prédio para que a gente pudesse ir usando, do segundo andar e assim por diante. Me preocupa muito que esse prédio vai ficar pronto. E aí outros centros que estão com defasagem de sala de aula também vão ocupar esses espaços do prédio novo. Então, eu acho que existe uma divisão já feita. Acho que essa divisão, o Ivan fez um resumo, eu procurei aqui, mas o caderno que eu tenho aqui não é esse que tem o resumo do quantitativo. É muita sala a menos do que foi combinado, né? Ao mesmo tempo, tem salas enormes ali que hoje não são ruins, né? Como aquelas de 65 pessoas. Para as turmas das licenciaturas, a gente tem 55 alunos. Né? Então, assim, acho que nós precisamos pegar aquele plano de divisão, ver o que cabia a cada departamento e programa naquele acordo e ver o prédio tal qual vai ser entregue, como que que essa divisão pode ser equivalente, mesmo sem tendo aquele quantitativo de sala, é isso que eu quero dizer. Uma equivalência que vai lá por metro quadrado, por combinação que seja respeitada. E a minha sugestão é que isso seja o quanto antes, e também uma pressão sobre a nova reitoria, para que a gente possa ir ocupando o prédio já, mesmo que seja guardando materiais lá nesse prédio, enquanto todos não estejam liberados, porque me preocupa muito isso de deixar para quando tiver o prédio pronto, nós vamos perder espaço lá, né? E é isso, acho que todos os programas, né? Participo de 2 programas, nota 5 aqui, acho que todos os programas têm essa dificuldade de espaço físico, todo mundo que tem um projeto lá, né? Um núcleo de estudo e de pesquisa registrado na Unirio tem a sua dificuldade, acho que a gente tem que pensar formas de ir melhorando isso, também concordo, né? Sempre fiz essa defesa, já quando no tempo do professor Ivan, né? Nossa universidade, ela não é só sala de aula, ela é extensão, pesquisa e sala de aula, então, quando a gente for distribuir os espaços, a gente tem que levar essas questões em consideração, né? Acho que é isso, acho que é urgente pegar aquele material e entender ali o que cabe a cada departamento, a cada programa, diante do que foi acordado e diante do impedimento que a gente já sabe, gente. Não vai ter as 26, eu acho que eram, né, Ivan? Eu tenho anotado um resumo disso. Mas um monte de sala que tinha sido planejada e que não vai ter. O prédio não vai ser entregue assim, o prédio vai ser entregue na sua metragem original. Então, a gente pode ver o que corresponderia a cada departamento e programa e começar a organização a partir disso, né? Eu lembro que o LAMED lá também tinha espaço, enfim. Obrigado, Andréa.
Professora Simone Alencar? Então, gente, eu acho que, não sei se é pelas falas, né? Eu acho que tem algumas coisas que eu preciso esclarecer. Bom, primeiro é o seguinte, Flávio, não dá para a gente esperar para depois do prédio, porque não é só equipamento que eu estou comprando, porque se, eu vou comprar também, o valor também inclui uma obra, tá? E como a professora Cláudia falou, a gente tem que mostrar, tirar foto e mostrar papéis também para isso, né? Agora eu penso o seguinte, gente, mesmo com prédio novo, a gente vai continuar com prédio velho, então a gente vai ter melhoria numa sala, né? Eu acho que isso é um ponto que é importante, né? E um outro ponto é que o layout que eu prendi para a sala, que nós colocamos no projeto, e é o que está aprovado, são mesas que cabem dois alunos, né? Um laptop. Um laptop para dois alunos trabalharem. Por que está dessa forma? Para a gente poder, gente, cada vez mais a gente está utilizando metodologias ativas, que a gente precisa fazer, colocar o aluno em círculo, né? Que a gente precisa ter novos layouts. E com mesa, isso é muito útil. Tem várias metodologias que a gente pode usar. Com mesa, que a gente possa colocar duas mesas, fazer quatro, uma mesa para quatro pessoas. Então, essa foi a ideia e a proposta que foi aprovada pela FAPERJ. Então, a gente vai ter mesas para dois alunos com um laptop. Então, isso significa que a gente está falando de priorizar aulas que têm computador, gente, porque pelas escassez que existe de laboratórios de computador no CCH e na universidade. Mas nada indica que a gente não possa ter esses computadores guardados, que eles vão estar no armário de aço trancados, e a sala seja usada para sala de aula. Né? Eu acho que é uma questão da gente, cada vez mais, a gente tem que ter espaços que sejam flexíveis. Né? E essa que é a ideia. Né? Em relação ao espaço, né? Assim, eu imagino que estava previsto o Ladoc lá, então agora ele vai ficar aqui. Né? E se for necessário, se quando se rediscutir esse novo espaço, que parece... Como a professora Andréa falou, acho que as salas lá vão ser enormes, não vão ser salas de aula como a gente pensava antes. Né? Se for preciso, a gente vai ter, no mínimo, a gente vai ter uma sala pintada, com banheiro funcionando, com gabinete de professor, e mesas e cadeiras e computadores que podem ser levados para qualquer lugar. Se for decisão do colegiado, que o lab novo vá para outro lugar. Né? A minha grande preocupação, gente, que eu retomo aqui, é que a gente possa aprovar que durante o mês de férias a sala vai ficar vazia para que a gente possa fazer a obra. Porque isso implica... Inclusive, assim, o dinheiro está sendo muito desvalorizado. A gente recebia essa verba em 2019. Enquanto eu não tiver esse ok, eu não vou comprar laptop. Porque vai que depois eu não consigo montar essa sala. O que eu vou fazer com um monte de laptop? Eu tenho uma prestação de contas. E esse edital foi um edital para infraestrutura. Então, eu não poderia, por isso que tem dinheiro para a obra, eu não poderia só comprar os laptops e dizer, então tá bom, gente, obrigada, eu só quero os laptops. Porque é um edital para a infraestrutura da universidade. Então, ou a gente faz tudo, ou a gente não faz nada. Então, eu venho aqui, assim, pedir para os conselheiros entenderem qual é a questão, que eu acredito que já são quase 4 horas, está todo mundo cansado, entenderem a questão que a gente precisa aprovar, né, se o professor Nito estiver de acordo com esse encaminhamento, né, aprovar que a sala vai ficar fechada no período de férias, né, e que tenha todos os esforços aí para que a gente consiga esvaziar essa sala. É isso. Se eu não respondi a alguma dúvida, eu estou à disposição. Agora eu vou dizer, gente, é muito duro. A professora Cláudia, eu realmente fiquei completamente sensibilizada com essa situação de ter que devolver o dinheiro, porque é muito frustrante. Porque montar um projeto, conseguir a verba, juntar as pessoas e depois ter que devolver o projeto, nossa, eu gostaria muito que isso não acontecesse. Eu vou ficar realmente muito triste de ver a Unirio devolvendo o dinheiro. Obrigada. Obrigado, professora Simone. Professor Marcos Miranda, salvo engano. Opa! Então, dois esclarecimentos, assim, mais uma vez. A professora Cláudia falou, de vinculação à decania e os outros departamentos, às escolas. Não pode acontecer isso, porque está no regimento que não é assim. Então, quando o professor Léo pensou isso, para isso acontecer, teria que ser alterado o regimento da universidade. Não foi. Então, isso não poderia acontecer, porque estaria infringindo, né, a segunda, vamos dizer assim, o segundo dispositivo maior, né, dispositivo legal da universidade, que é o nosso regimento, primeiro o estatuto, depois o regimento. Então, isso não poderia acontecer dessa forma, né? E sim num projeto futuro de alteração do regimento. E a outra situação é o que a professora Miriam, que eu iria respondê-la naquele momento, que ela perguntou, e a professora Cláudia Beltrão em relação ao Nero, né, ao espaço do Nero.
O PPGB, né, eu estou coordenando o PPGB é, recebeu um espaço a ser dividido com o PPGARC no térreo do CCH. É, e aí foi feito um acordo, né? É, me corrijam, por favor, professor Ivan, professor Newton, né, se eu estiver enganado, acho que na época do professor Leonardo, é, que a Duni Rio iria ocupar aquele espaço ao lado, iria fazer ali uma obra para poder acomodar o PPGB. E aí o PPGB sairia, né, porque é uma sala só que o PPGB tem, onde funciona a coordenação, a vice-coordenação e a secretaria do PPGB, que é a sala 408, né, do prédio do CCH, que é perto do banheiro masculino. É, e aí a professora Cláudia Beltrão e a professora Miriam Coisa é, precisam que o PPGB saia da sala 408 para elas poderem instalar, né, e utilizarem a verba é, que elas receberam, né, com esse projeto, que já tem já um certo tempo. Só que já passou pela coordenação da professora Geni no PPGB, da professora Nancy, se eu não me engano, a professora Nancy está aí, vai lembrar disso, e da professora Bruna, e até hoje nós não conseguimos efetivamente... Tá? É, resolver aquele espaço físico no térreo, porque são fios pendurados, né? São da professora tomadas... Naira também, né? Tem mais uma gestão da professora Naira também. Isso, a professora Naira também, que foi a última, que foi antes da minha, né? Bem lembrado, professora Simone. Então, a professora Naira foi, acho que, 2019 para 2020, né? 2020 inteiro, até janeiro de 2021. A minha começou em fevereiro de 2021. Vejam, estou há 2 anos na coordenação, essas outras coordenadoras passaram também, né, é pelo PPGB, e nós não conseguimos resolver isso. Há bem pouco tempo, eu procurei a professora Joani, né, para esclarecer o que de fato, né, havia ocorrido, também interpelei o professor Leonardo, e aí ele me explicou o que aconteceu, o professor Newton também, né, numa reunião que eu tive, né, que nós tivemos, né, professor, me esclareceu, né, e que tinha um processo e tudo mais, só que, assim, pelo que eu entendi, a do Unirio só ficou de colocar as divisórias, e mais nada. Então, assim, nós não temos quadro, né, nas paredes, são 3 salas de aula, né, uma sala para a secretaria e coordenação e uma mini-sala de defesa. É, não temos mobiliário, não temos equipamentos, não temos uma estrutura adequada, e eu já fiz uns 3 ofícios, né? O professor Newton recebeu esses ofícios, encaminhou para a PROAD, né? A PROAD também andou pelo CCH, fez lá uma visita, fez o levantamento do que era mais urgente a ser realizado. Eu interpelei o professor Newton e o Veiga no corredor: por favor, vocês precisam resolver essa situação, porque eu... Sabe, outro núcleo precisa utilizar, tem verba envolvida, mas até hoje nós não conseguimos resolver. Inclusive, né, mês passado, semana passada, essa semana, eu voltei a falar com o pró-reitor de administração, pedindo para resolver. Até falei assim: olha, vocês vão fazer, hein, Simone? Até falei assim para ele: mas vocês vão fazer lá a obra do Lab Nova? Gente, pô, nós já pedimos essa obra um tempão, tem outro laboratório precisando, porque a verba está parada. Então, como é que isso? E é isso, a universidade não tem planejamento para essas coisas, não é possível, minha gente. E aí. Realmente é o que está acontecendo, né? Enquanto a verba que a professora Cláudia Beltrão, né, recebeu está sendo desvalorizada, não tem um espaço para instalar o Nemo, e nós ficamos também trabalhando de maneira precarizada, né, levando o data show para cima e para baixo, não tendo um quadro para escrever, e estamos, né, tentando captar verba, né, para podermos realizar essa atividade, mas, por enquanto, a coisa está difícil. Então, peço aí mais uma vez aqui, diante do nosso conselho, professor Newton, os seus bons serviços, né, para resolvermos essa situação e colocar claramente para a universidade que nós estamos perdendo, vamos dizer assim, né, uma verba, né, que a área de história, né, conseguiu, porque não tem onde instalar o laboratório e, por conseguinte, nós também não temos a infraestrutura adequada no PPGB para podermos fazer essa mudança. Então, nós temos lá alguns mobiliários, né, caindo aos pedaços, as cadeiras para os alunos, né,
né, participarem das atividades acadêmicas, nas três salas nós temos. Mesa para o professor também, uma cadeira para o professor, nós temos. Mas ficamos contando com equipamentos, né, com notebooks e com data show para podermos ministrarmos as nossas aulas lá no PPGB. E o PPGAR, que utiliza à noite, e nós utilizamos manhã e tarde. Então, fica complicado, viu, professor Nilton? Então, mais uma vez aí, eu lhe peço encarecidamente que possamos resolver essa situação, que chega a ser constrangedora, né? Porque parece assim, pô, o PPGB não quer sair de lá, puxa vida, mas não tem para onde ir, né? Não tem para onde ir. E nós precisamos também dimensionar esses espaços físicos dos programas de pós-graduação na nossa universidade, quer dizer, sobretudo no CCH. Eu me lembro perfeitamente, não sei se o professor Ivan vai se lembrar disso, eu, o professor Ivan e a professora Deise Martins Hora, se não me engano, a professora Janaína Menezes, fizemos um mapeamento, assim, metro quadrado do espaço físico ocupado por cada área de conhecimento no nosso CCH, né? E aí chegamos lá a algumas conclusões, né, professor Ivan? Mas, assim, precisamos, né, resolver, sabe, essa situação, porque desestimula, inclusive, a um professor do CCH de buscar recursos, né, de buscar financiamento para os projetos, porque a contrapartida da universidade tem que ser a oferta do espaço físico, tem que ser, pelo menos isso, né, porque já é um esforço danado você elaborar um projeto, você fazer levantamento dos custos de tudo isso, você encaminhar para ser avaliado, né, você ficar ansioso porque não vem a resposta, aí vem a resposta, você ganha e você fica com a verba parada, tem onde aplicar, mas não tem onde instalar, né, o material, os equipamentos e tudo mais. Então, isso é muito, né, chato, né? Para nós, na academia, né, sobretudo aí no nosso CCH. E professora Simone, professora Nara, parabéns aí pelo projeto, né? E desejamos aí, quer dizer, já é sucesso, né? Já é sucesso. E aí, como a professora Simone muito bem disse, está no regulamento, né, o uso, né, é um espaço, né, quer dizer, é um laboratório multi, né? Então, vamos poder utilizar para o ensino, para a pesquisa, para a extensão, para as aulas da graduação, da pós-graduação e até para as outras atividades, né, professora? Então, parabéns. Sim, com certeza. Obrigada, Marcos. Eu só queria falar uma coisa, sempre na minha vez, mas só para deixar claro que a universidade não vai fazer a obra, tá? É terceirizado. A gente está com essa verba é justamente... Ah, não, sim, então, com a verba, né, que é para a infraestrutura. A verba, equipamento e tudo isso, sim, tá? Porque a prova não passou a gente à frente, entendeu? Só não, tudo bem, tudo bem. Tá claro. Tá bom, tá ótimo, obrigado. Obrigado, Marcos. Obrigado, professor Marcos. Obrigado, professor Simone. Pela ordem, professor Ivan, professor Helena, se vocês concordarem, se alguém mais quiser se inscrever, que faça prontamente, caso não tenha inscrição, até a fala do professor Ivan... e vocês compreenderem, a gente pode tentar encaminhar após a fala da professora Helena, tá? Professor Ivan, por favor. Obrigado, professor Nilton. É apenas para complementar o que já foi dito pelo professor Flávio, pela professora Andréa, pelo professor Marcos. É um absurdo que a gente tenha que devolver, né, recursos, porque não temos espaço. Eu também, na museologia, recebi uma reserva técnica completa para atender o NUMUS, e não pude receber porque não tinha espaço. Mas, com relação àquela proposta que foi aprovada no CCH, na verdade, foram 6 anos. As discussões começaram em dezembro de 2016 e terminaram em abril, maio de 2017, quando foi levado ao conselho do CCH e homologado, né? Se não me engano, pelo projeto original, são 28 salas para 100 e poucos alunos. E a proposta das divisórias transformaria esse quantitativo em 48 salas. São divisórias simples, drywall, divisórias de gesso, que a própria engenharia afirmou que não haveria sobrecarga da estrutura do prédio. Então, a gente teria 48 salas para mais de 50 alunos, 50, 60 alunos. E, além disso, a gente manteve na proposta salas para 100 alunos, para 70 alunos, exatamente pensando
na necessidade de salas maiores. Elas não foram totalmente diminuídas, né? Agora, 28 salas para mais de 100 alunos, né, foi um superdimensionamento que realmente não atende às nossas necessidades. Então, professor Newton, o que a professora Andréia falou é necessário, já tem 6 anos dessa proposta. Claro que muita coisa ainda é válida, é claro que tem que haver novas discussões, né, face à realidade atual, né, mas, como eu disse, essa proposta ela já foi acionada, várias coisas já estão acontecendo. Agora, é preciso uma pressão muito grande do centro, junto com essa nova gestão, para que essas divisórias, para que o prédio seja concluído e que essas divisórias sejam colocadas. Outra coisa que eu queria dizer com relação ao espaço lá que foi cedido para o programa de arquivologia, biblioteconomia e turismo, é que a contrapartida da Unirio foi exatamente de fazer as obras, instalar as divisórias, pintar, a parte elétrica, mobiliário, tudo isso ficou a cargo da Unirio. Então, quem está negligenciando, está segurando isso, é a própria universidade. É a gestão central que não se interessou em fazer concluir essas obras. Como não se interessou em fazer as obras no prédio anexo. Então, a culpa é da gestão central, não se empenharam em fazer a parte elétrica e o que faltava nessas salas. A contrapartida da Unirio foi pôr as divisórias, pintar e etc., obra de parede, essas coisas todas. Tá? É um absurdo que, passados 6 anos, eu sempre encontrava ou com a Geni, ou com a Naira, e perguntava, e aí, quando é que vocês vão mudar? Né? Sempre tinha uma dificuldade, por conta da Unirio. Isso é um absurdo, realmente é inacreditável que aconteça. Tá? Agora, o que eu acho mais sério é essa pressão que o centro tem que fazer agora para o prédio concluir, o prédio ser concluído e as divisórias serem colocadas. Porque salas de 100 e poucos lugares, o centro, 28 salas de 100 e poucos lugares, não vai atender a realidade do centro. Agora, pode haver, quando o prédio ficar pronto, pode haver uma nova discussão. Nada impede que algumas dessas salas sejam cedidas para laboratórios, vai depender das novas demandas que o centro tiver. Mas eu acho que a estrutura, o ponto de partida, tem que ser esse projeto, essa discussão que já foi apresentada. É isso que eu queria acrescentar. Muito obrigado, professor Newton. Muito obrigado, professor Ivan. Professora Helena. Jack Waka. Bom, é só para dar uma informação, né, e um depoimento ao mesmo tempo. Eu ganhei da FAPERJ para a instalação do Laboratório de Desenvolvimento de Exposições, e que seria no prédio novo, inclusive foi um espaço conseguido para o Ivan, porque ia ser depósito, e o Ivan achou que seria um desperdício, não é isso, Ivan? E o problema é que agora eu estou recebendo o material, porque eu tive que comprar, senão eu ia perder, acredito até que vá perder, a não ser que eles me prorroguem, né, o prazo, que já foi pedido, mas ainda não foi respondido pela plataforma da FAPERJ, eu devo perder entre 15 e 20 mil reais, porque eu não consegui comprar tudo que eu precisaria e por não ter onde colocar. Eu estou alocando numa sala que é do programa de pós-graduação, Museologia e Patrimônio, que é a sala dos alunos, que é no térreo, né, do Padre José Anchieta, os alunos não estão podendo usar porque eu estou com os 3 ar-condicionados lá dentro e as carteiras para a sala de aula e as outras coisas eu estou colocando na sala 410 da pós-graduação. Então, essa é a questão, né? Quer dizer, mesmo a gente conseguindo recursos,
fica uma coisa muito assim, a gente não sabe se a gente vai conseguir cumprir no prazo, e a gente vai lá na PROAD, a gente fala, não tem respostas, né? Então, isso é muito preocupante, desanima mesmo, né? Você tentar conseguir verba, a dificuldade que você tem de execução, né? E eu que tenho que ir lá receber e falar com o pessoal da limpeza para me ajudar a colocar em algum lugar no Ladex antigo que está sem ar-condicionado, muito mofo, eu tenho medo de quanto tempo que eu vou guardar aqueles objetos lá, né? Porque você não tem previsão de quanto prédio vai ficar pronto também. Então, é isso. Além da gente dar aula e montar exposições, a gente tem que fazer uma parte de gestão administrativa para a qual nós não fomos preparados, numa instituição que não tem também abertura para reconhecer o trabalho árduo que todos esses professores que se submetem a esses editais, né, com a maior animação, e nós ficamos tão contentes quando nós ganhamos, né, e depois a gente não tem nenhum apoio para executar. Né, só isso. Obrigado, professora Helena. Finalizando esse rol de falas agora, professora Andréa Fetz, né? É só insistir, né, que a gente pegue o projeto do prédio novo e que a gente compatibilize com aquilo que já foi acordado, mesmo que a gente não tenha divisórias. Lembrando que essas divisórias para dar aula são bem complicadas também, né? Barulho de uma sala, noutra sala, enfim. Mas, de toda forma, não estou falando para desconhecer, né? Meu argumento é sempre pegar aquilo que foi distribuído, ver aqui, quais departamentos e programas, e aí, nesse momento, não tem as divisórias, o que esses programas e departamentos podem fazer de projetos para buscar o recurso e resolver a sua situação diante daquilo que é possível no momento, né? E também ocupar o quanto antes, né, Newton? Se a gente conseguisse autorização para começar a ocupar ali o térreo, né, colocar algumas coisas ali, nem que fosse esse material que acabou de ser citado aqui, que está tirando o espaço de sala de aula do aluno, né? Beleza. E retirar também, eu informo a vocês que a decania já solicitou e está encaminhando a montagem de pelo menos 250 cadeiras, porque tem muitas cadeiras velhas nas salas, e não tem por que ficar a cadeira guardada, já que o prédio não vem, pelo menos algumas que tem por lá a gente pode trazer para o prédio que a gente está utilizando e melhorar minimamente as condições ali. Aproveitaria para informar que vocês devem ter reparado que o estacionamento finalmente foi retirado, uma série de carros sucatas, só faltam dois agora que vão ser retirados, se Deus quiser, mais prontamente. Então, a iluminação do estacionamento melhorou significativamente. Então, tem algumas poucas coisas que, assim, só uma pequena parte, se tem algo cansativo na decania, o professor Ivan vivenciou isso, o professor Leonardo deve ter vivenciado, é essa parte que trata de manutenção predial, porque nós, como decanos, temos que informar permanentemente as instâncias superiores, mas nós não temos nenhuma autonomia para encaminhar nada, nem verba. Então, assim, eu peço a compreensão de vocês, tem que apontar mesmo tudo que tiver de problema, mas, infelizmente, a decania também tem sua impotência em relação à própria função que exerce, e que não entendam que seja má vontade da decania em estar solicitando, pedindo, insistindo, a gente faz permanentemente isso via técnicos, através de mim, etc. e tal. Então, uma observação antes da possibilidade... A professora Helena pediu palavra. Desculpa, professora Helena. Não, a questão que me preocupa também é aquela biblioteca lá, que foi instalada na Galeria de Exposições, no prédio novo, né? E não tem nenhuma proteção, está tudo aberto, né? Eu já vi fezes de animais que entram lá, porque eles não fecharam as portas, quer dizer, o prédio não está só parado, ele está abandonado. Eu acho que isso é uma coisa que preocupa muito, né? Agora, a questão da gente ocupar, a gente tem que entender que enquanto o prédio não ficar pronto e não tiver luz, água e autorização, a gente não pode entrar naquele prédio mesmo de jeito nenhum. Até o Habites a gente poderia, não tendo, como acontece até com o prédio CCH, que o Veiga já me falou que o nosso prédio não tem Habites, né? Mas você sem luz e sem água, e isso só vai poder ser
instalado depois da entrega do prédio, né? Então, isso é uma outra preocupação. Obrigada, Helena. Andréia? Professora Helena, você disse que tem uma biblioteca instalada lá? Não entendi. Tem os livros que eram da Gama Filho e que então, foram doados. É esse tipo de ocupação que eu acho que a gente tem que fazer de imediato, assim. Não tem água, não é isso. Só esclarecendo que, e eu não estou entrando no mérito, que o CCH não foi consultado para essa inserção, tá? Ou seja, foi uma prerrogativa da reitoria, pegou esses livros, não estou entrando aqui no mérito de ser valoroso ou não, mas a decania não foi sequer informada, foi colocado lá e pronto. Só para dizer, então, mais uma vez da minha preocupação, né? A gente não está ocupando para guardar as coisas que podemos comprar com os projetos e ocupar depois e deixar lá, mas a reitoria já ocupou com uma questão que não estou discutindo o mérito da questão. Então, por isso que se a reitoria pode, a gente também pode, né? Imagina. Vamos ver. Há controvérsias, né, gente? Eu gostaria, antes de tentar propor o encaminhamento, que os conselheiros tivessem a compreensão que, para este ponto especificamente, e para que não criasse encaminhamento obstrutivo de tantos pontos importantes, inclusive este ponto, que pode ser que as discussões que tiveram tangenciando este ponto, elas vão ser elencadas na ata e qualquer coisa que fique pendente, que a gente esqueça, a gente pode publicar em forma de errata na próxima reunião. Tá? Ou seja, eu só gostaria de pedir essa concordância de vocês, porque efetivamente teve muita riqueza sobre um montão de desdobramento que o próprio ponto conduziu, mas que não era efetivamente o ponto. Então, se alguém se sentir prejudicado ou preterido pela ideia que sugeriu que envolveu este ponto, por favor, nos aponte que o nosso interesse é manter a riqueza do que foi dito aqui, mas há de convir que tiveram nuances que foram vindas a partir do ponto, mas que não eram ponto necessariamente. Tá? Então, só um pouco de compreensão em relação à liberação da ata, para que a gente também não possa demorar muito, tornando o negócio muito descritivo, porque vai ficar muito demorado em relação às intervenções que vocês fizeram. Tá? Mas agradeço demais aí, e daquilo que tange a decania, anotei uma série de itens que são importantes serem encaminhados a posteriori ou discutidos aqui no Conselho. Para efeito de encaminhamento, a partir do esclarecimento do LabNova e das intervenções dos conselheiros, a meu ver, o modo mais simplificado de encaminhamento é se o Conselho avaliza ou não o prosseguimento da obra na sala 301. Ou seja, levando em conta algumas das nuances que foram apontadas, alguns esclarecimentos por parte do LabNova, e aí é importante que o Conselho se manifeste a esse respeito, se não tem impedimento para dar prosseguimento ao processo de obra ali na 301. Tá? Então, eu não sei se o encaminhamento está muito simples, mas, em tese, é isso que está pendente, saber se o Conselho acolhe ou não este encaminhamento. E também eu acho importante esclarecer, por fim, que justo porque houve o dossiê produzido na gestão do professor Ivan e teve esse encaminhamento, também sem entrar no mérito, posterior, que a decania achou importante esclarecer junto aos conselheiros para que a gente possa tomar uma decisão amparada nesse histórico, que inclusive foi apresentado aqui. Tá? Professora Simone? Então, para deixar claro, né, o que eu estou solicitando, eu acho que é bom para os professores, conselheiros, saberem, né, e que seria interessante que isso constasse em ata, Milton. Que o que eu estou solicitando, eu escrevi no chat, tá? O que eu estou solicitando para a sala 301, né, na LabNova, esforço da decania para retirar dos móveis equipamentos o quanto antes, pois estão em desuso e muito são inseridos. Apenas as cadeiras e a TV deveriam ficar até o final do período letivo, pois são de mais fácil remoção, podendo ter sua retirada planejada para o início das obras. E a liberação é por 30 dias para a realização de obras no período de férias. Então, professor Milton, o senhor concordar de dar esse encaminhamento, eu gostaria de... Bom, eu concordo com o encaminhamento, desde que fique claro que o depósito disso que vai ser retirado, dependendo do quantitativo, não é... Eu tenho que esclarecer com a PROAD. Se a PROAD disser, coloca lá no prédio novo,
A decania vai fazer assim. Agora, neste momento, eu não sei onde coloca esses objetos. E não é responsabilidade da decania retirar esses objetos. A decania pode sim, se a PROAD disser taxativamente que pode ser colocado em tal lugar, porque a responsabilidade da remoção desses objetos é da pró-reitoria de administração. Tá? Então, que fique claro que não é... Se a PROAD der o sinal verde e falar onde depositar, esse é o menos problemático. Agora, a decania, por si, não tem como se responsabilizar, porque esses objetos eles não podem ficar jogados em qualquer canto da instituição. É só, mas isso a gente pode conversar a posteriori, se o conselho concordar com a obra. Se concordar com a obra, vai concordar com a remoção. Agora, como ela vai ser feita, a gente pode esclarecer numa conversa com o laboratório para ficar claro as nossas limitações também. É administrativa, não é por falta de vontade, não. Professor, por isso que eu coloquei apenas assim, esforços da decania, né? Eu não coloquei que a decania... Beleza, tá ótimo. Tá bom? Tá bom. Não, se o conselho assim deliberar, professor Andréa Petzner... É o que eu fiquei pensando. Aí vai desocupar a sala para isso. E aí já não vai ter aula na sala e ainda vai botar em outra sala que vai faltar espaço para aula, né? Então, acho que essa questão é complicada. Tem sala, tem aula lotada lá. Não, seria somente para o período de... A obra seria somente no período de férias. Tá? Só isso que eu estou falando, que não teria... Onde guardar o material. Sim, mas quando se tira o material, nunca vai para outra sala, né? Sempre fica... Às vezes, o pessoal coloca até no corredor, né? Mas, assim, nunca que eu saiba, nunca vai ocupar outra sala. Senão, realmente, Andréia, era cobrir um santo para descobrir o outro, como se diz. É, corredor também, né? Mas, de todo modo, os termos estão ali no chat e, em tese, seria o conselho se manifestar se é favorável ou não esse encaminhamento e a gente vai tentar providenciar o que o conselho deliberar. É o quê? Você vai colocar em votação o ponto 10, é isso? Prédio novo, tem uma pergunta aqui, prédio novo vai servir de local de entulho? A informação mais recente da PROAD é que eles vão retirar o que está lá. O que seja considerado entulho. Entulho, eu entendi. Tem algumas coisas que são inservíveis, que foram colocadas lá. Eles vão retirar, eles estão retirando. Tá? Sim, Newton. Inclusive, a gente falou com eles lá. Tem sofás, tem uma série de coisas, além dos livros. Inclusive, a diretora da biblioteca ficou chateada porque eles se referiram como entulho, inclusive, os livros, né? Pois é. Então, como resposta provisória, caso a PROAD não se contradiga, se o decano perguntar se esse material pode ir para o prédio novo ou anexo, ele vai ter que dizer que não, porque eles estão tirando. Tá? Isso por informação de semana passada, retrasada. Alguém tem mais algum pedido de esclarecimento? Não, eu só queria dizer o seguinte, não foi colocado ainda o teto de gesso. Então, isso é uma coisa que faz muita sujeira. Se a gente colocar algum material lá antes do rebaixamento do teto, tem que ser muito bem coberto, com aquele plástico preto, com fita, né, adesiva, porque depois eles lixam. Então, é uma coisa assim que fica impraticável, né? Não entendi. Mas, voltando, colegas conselheiros, pelo encaminhamento, a gente precisa se manifestar no chat para saber se vai dar prosseguimento à obra ou não, nos termos que estão sendo apresentados. E aí eu preciso da manifestação de vocês aqui no chat, no de acordo ou não de acordo, para a gente poder apurar aí, havendo de dúvida, se vai ser encaminhado ou não pelo conselho a permissão ao prosseguimento. Podem se manifestar.
Biblioteconomia, você vai declarar voto no chat ou para os demais? Como o senhor achar melhor, Betão. Pode ser no chat. Pode ser aqui, viva voz, eu acho que fica mais simpático até. Tá, boa tarde. Peço desculpas aí pelo atraso, estava numa outra reunião. A minha abstenção e declaração de voto vai no encontro que eu escutei algumas colegas, professora Helena, Andréia e Miriam questionando. Fico preocupada com o desfazimento de material comprado pela FINEP, então não é simplesmente colocar no corredor. Há todo um processo que ser feito para isso. Então não me sinto confortável, não só pelo adiantado da hora que consegui participar, mas também pelo pouco que eu vi aqui. Em relação, e mesmo sendo inservíveis, professora, é necessário que haja uma destinação final para material que foi comprado com verba FINEP. Então, nesse sentido, me abstenho. Obrigada. Obrigado, professora Bruna. Minha abstenção também é porque, assim, gente, os professores da escola tem reclamado muito dessa questão de ter que dar aula na enfermagem, para outro prédio, lá é muito complicada a utilização, então, se eu voto a favor, eu voto contra o coletivo que eu represento aqui. Obrigado, professora Andréia. Eu não sei se todos se manifestaram, para esse caso específico, como houveram algumas abstenções aqui, ocorreram algumas abstenções, Aparentemente, mesmo com algumas abstenções, quem se manifestou favoravelmente. E, pelo que compreendi aqui do resultado, o encaminhamento vai ser feito a favor do prosseguimento da obra. Gente, eu agradeço. Somente teve apenas um voto contra, pelo assim, que eu percebi aqui, não é isso, Nilda? Da professora. Isso, isso. Mas ela é representante... Pelo que eu acompanhei aqui também. Ela... Desculpa, Nilton, mas quem é representante do PPGB? É o Marcos ou é a Bruna? Ou é o Marcos que é o coordenador? É, né? O Marcos. Professor Marcos Miranda, PPGB, isso. Se não me engano. A professora Nancy é chefe de departamento. Ela é chefe de departamento de biblioteconomia. Tá certo. Obrigado pelo esclarecimento. Prezados conselheiros, agradeço muito aí a manifestação do último ponto. O professor Flávio Leal pediu palavra. Não, eu fiquei preocupado com essa ponderação da Simone com relação a quem teria votado contra. Nilton, eu queria saber se eu posso alterar o meu voto. Eu votaria contrário, então. Está no seu direito. Está no período de votação, perfeito. Você pediu palavra para justificar. Eu não vejo nenhum agravante, a não ser que os demais conselheiros... Obrigado, professor Flávio. Ou seja, de fato, não é uma discussão fácil. Professora Miriam? Eu faço eco com o professor Flávio, não porque eu vá mudar meu voto, não é isso, não. Mas eu acho que é uma decisão muito difícil. Quem votou contra certamente não fez isso satisfeito. E o número enorme de abstenções indica o desconforto do colegiado de centro em relação a essa questão. Como é que a gente vai dizer para uma colega que ela deve devolver a verba, né, de um edital que foi ganho, etc.? Por outro lado, todos temos consciência de que isso, se por um lado pode beneficiar, né, o CCH, por outro lado, no momento atual, vai prejudicar. Então, eu acho que a gente não devia emitir nenhum juízo de valor, né, de triste ou feliz, o voto de cada um. Eu nunca vi tanta abstenção para uma decisão importante como essa. Era isso que eu queria dizer. Obrigado, Miriam. Exatamente por isso. Obrigado. Aqui teve aqui a informação
De fato, não é uma questão fácil. É, inclusive, vai ter um desdobramento a respeito de um informe que vou fazer vinculado a essa questão. Preferi colocar em forma de informe, porque não é algo para ser submetido ao Conselho, é só uma informação ao Conselho do que representou para a decania a tensão desse tema nas trocas preliminares com a reitoria e com o laboratório. Né? Nada pessoal, ainda bem, mas não foi tema fácil, inclusive, para ser pautado e conduzido até vocês aqui. Então, eu faço coro aos colegas que se manifestaram, dizendo que não é nada contra qualquer laboratório, mas é um impasse que nós estamos vivenciando enquanto centro. Ah, ou seja, então, este encaminhamento ele tem lá suas dificuldades, seja para execução, seja para não execução. E eu compreendo a abstenção também como uma sinalização da dificuldade do encaminhamento. Tá? E reitero que foi pautado justamente porque a discussão do dossiê foi até 2017-18 e este encaminhamento foi feito a posteriori, em 2019, o que gerou um certo desconforto no atual decano para saber o que estava em jogo. E, por isso, a necessidade de pautar aqui também a pedido do próprio laboratório. Tá? Mas, até onde eu entendo, resultado é resultado. Fica aí um histórico também do nosso conselho a respeito do impasse criado pelo ponto, mas, dito pelo que está manifestado no chat, vai ser levado adiante e vamos tentar fazer da melhor maneira possível e causar o menor prejuízo possível ao centro, particularmente nesse aspecto do ensino. Tá? Então, eu estava aqui precisando que vocês se manifestassem de alguma maneira para poder me sentir mais amparado também para fazer os outros desdobramentos. Posto isso, passemos rapidamente aos informes, e um dos informes que eu já vou colocar na ata é que a decania do CCH vai solicitar um esclarecimento junto à comissão de ética, já que nas trocas anteriores a este ponto, a decania do CCH foi sugestivamente indicada como pouco transparente no encaminhamento da questão. E veja que o meu interesse não é saber se a pessoa que falou que o decano foi pouco transparente, se ela falou com ou sem razão. A questão é que o decano está preocupado se foi pouco transparente. A comissão, o decano vai enviar o material de troca para que a comissão de ética se manifeste se o decano se comportou com falta de transparência. Se a comissão de ética fizer algum tipo de indicação dizendo que o decano foi pouco transparente, o decano trará a questão para o conselho, para que os conselhos definam o que podemos ter como desdobramento. Tá? Mas eu me sinto compelido individualmente a apresentar, curiosamente, nem a comissão de ética entendeu, um processo em que eu vou tentar entender se eu fui, de fato, pouco transparente no encaminhamento. Porque se eu tiver sido pouco transparente, então eu tenho que manifestar isso publicamente para vocês, e vocês vão ter que tomar uma decisão. Se eu não tiver sido pouco transparente, morreu, eu fiz o que foi possível para que o conselho tomasse ciência do problema. O decano não agiu para ser contrário ou favorável a nada. Está trazendo aqui justamente para poder esclarecer e encaminharmos, enquanto conselho, uma decisão que seja mais viável. Tá? Então, isso é um informe que eu acho importante passar para vocês, que eu vou fazer. E que tem a ver com a minha função, não tem a ver com atrás de ninguém, não. É eu comigo mesmo. Então, isso vai ser feito. E aproveito aqui, o Flávio já pediu a palavra, mas como é outro informe, deixar claro que agora, no dia 8 de maio, segunda-feira, 9h30, terá o Encontro dos Conselhos Superiores. Espero que todos os colegas que são membros natos do CONCEP estejam presentes e todos os colegas que conheçam outros que são conselheiros no CONSUNE, que o CCH esteja muito bem representado para poder chancelar o resultado e homologar o resultado da consulta. Então, é um pedido que eu faço aos demais colegas conselheiros, que são conselheiros no CONCEP. Por favor, não faltem, estejam lá no dia 8 de maio. Parabenizo aqui, indiretamente ou diretamente, os colegas do CCH que se predispuseram a sair numa batalha tão complexa
qualquer campanha, particularmente o professor Marcos Miranda e a professora Bruna Nascimento. Parabenizo em particular pelo resultado da professora Bruna Nascimento e espero que os conselhos superiores chancelem o resultado da consulta. Então, é um informe e os conselheiros que têm cadeira cativa ou não, lá no Conselho Superior, estejam presentes no Vera, no dia 8 de maio, para chancelarmos esse resultado. Tá? É, pela ordem aqui, professor Flávio Leal. Bom, Nilton, primeiro eu fiquei com uma dúvida aqui, você desculpa, você foi acionado, houve uma reclamação junto ao Conselho de Ética sobre a falta de transparência, foi isso? Não, professor Flávio, o que acontece é o seguinte, o encaminhamento desse ponto teve uma troca pública entre a parte interessada, o decano, pró-reitores e reitores. E numa das trocas foi alegado falta de transparência da decania. Eu fiquei surpreso, mas também não tomo dores. O que acontece é que o meu chefe imediato estava copiado. E se meu chefe imediato vê uma troca de e-mail em que um chefiado está sendo sugestivamente indicado como falta de transparência, meu chefe imediato tinha que ter tomado alguma atitude, ou em favor do chefe, do decano, ou contra, dizendo, olha, você está agindo com pouca transparência, eu não tenho receio dessas coisas. Mas, nessa falta de manifestação da chefia, eu preciso esclarecer junto à comissão de ética onde está a falta de transparência. E se eu tiver faltado com a transparência no encaminhamento, eu não me darei por rogado e publicarei para vocês aqui dizendo, olha, a comissão de ética disse mesmo que eu me comportei de modo equivocado. E, agindo de forma equivocada, será que eu continuo sendo apto para representar um conselho tão importante? É essa que é a questão. É uma questão minha comigo mesmo. Eu gostaria de esclarecer se eu procedi ou não de modo mais ou menos transparente. E como eu não estou solicitando esclarecimento de quem supostamente fez a acusação, eu gostaria de pegar o material, enviar para a comissão e dizer, olha, o decano se comportou de modo pouco transparente, e vamos ver o que a comissão responde. Tá. Mas aí é uma decisão pessoal, tá? Por isso que não tem... Não, eu acho que esse é o tipo de coisa que não dá para ter como pessoal, porque tem, a gente já discutiu isso em outros espaços, em outros momentos. Eu acho que a tua então, a leitura, o fato de você só trazer essas informações ao final já da decisão, já diz muito sobre o teu comportamento, porque eu imagino que uma leitura dessa no início da votação, e dadas as condições que deu, e uma sensação que eu posso estar equivocado essa semana, de um patrulhamento de voto, me criou um constrangimento aqui que me deixou assim. Eu votaria, já troquei o voto, mas meu voto teria sido de outra natureza. Bom, é isso, eu fiquei preocupado um pouco com isso, sim. E quanto às eleições, já pegando carona na minha fala, na situação de informe, eu acho pouco provável que hoje os conselhos superiores tenham uma postura diferente, o contexto lá atrás era outro, completamente diferente. A gente não corre o risco. E passo minhas, as tuas palavras com relação à felicitação do Marcos e da Bruna, ambos por concorrerem, se colocarem à disposição de uma coisa que a gente sabe, na condição de decanto já segura esse monte de problema, imagina na condição de reitor, de vice-reitoria, da administração superior. Então, faço votos de que sejamos, né? Não é uma coisa pessoal, é que sejamos felizes no sentido de sermos capazes de efetuar aí as mudanças necessárias. É isso, obrigado. Muito obrigado, professor Flávio Leal. Salvo engano, programa de pós-graduação, Bíblio, Marcos, né? Opa, agradecer, né? Boa tarde mais uma vez a todos, agradecer aí as palavras do professor Nilton, professor Flávio, né? E agradecer também a todas aquelas pessoas que depositaram voto de confiança na gente, né? E também parabenizar aí a Chapa 2, né? Por terem logrado êxito na primeira colocação, e especialmente aqui parabenizar a professora Bruna Nascimento, né? Pela eleição, né? E terem, né, ficado em primeira colocação na consulta à comunidade. Esperamos também que seja referendado, né, no colégio eleitoral, né, para que possamos fechar com chave de ouro aí o exercício da democracia na nossa universidade. Obrigado.
Professor Simone? Então, eu não está me ouvindo? Agora estou. Ah, sim. Pode falar, professora. Não, na verdade, eu gostaria de agradecer aos conselheiros, né, pelo entendimento, né, dos conselheiros que votaram a favor, e dizer que tudo que eu estou querendo é melhorar a universidade. Meu objetivo aqui só é um. Eu não estou procurando cargo, eu não estou procurando melhoria. A única coisa que eu estou procurando, de fato, é montar uma sala para que a gente possa ter aula. Então, nesse sentido, é que eu queria agradecer aos conselheiros e colocar apenas que... Eu tenho certeza que a gente vai chegar a um bom termo, porque eu acho que todos nós temos um único interesse, que é melhorar a universidade. Professor Milton, eu acredito de verdade que é isso que o senhor procura. Então, nesse sentido, eu gostaria de encerrar minha fala. Obrigada. Obrigado, professora Simone Alencar. Professora Bruna Nascimento, por favor. Obrigada, gente, pelas felicitações. Aproveito aqui, utilizando o meu pacote de dados, já que a internet não está funcionando aqui no CCH, Wi-Fi, parabenizar também ao meu colega, professor Marcos Miranda, por ter, como disse o Marco, o Flávio, se disponibilizado a participar de um evento tão importante na nossa universidade, que visa realmente dar maior transparência para todos os processos que, para nós, até o momento, são bastante nebulosos. Então, nesse sentido, parabenizo, Marcos, pela coragem, pela fibra e pela parceria. E agradeço as felicitações dos colegas pela vitória da Chapa 2, que muito me alegro de ter feito essa parceria aí com o professor da Costa e ter dado tão certo. Obrigada. O desafio vai ser tão grande quanto a votação. Obrigada. Obrigado, colegas. Não sei se algum colega quer fazer alguma complementação. Caso não, espero que compreendam a particularidade dessa ata em relação particularmente ao ponto 10. Esperamos ser o mais fiéis possíveis, pelo menos aos tópicos que foram levantados na discussão do ponto, mas peço já desculpa antecipada se não conseguirmos fazer jus à complexidade das falas de alguns em relação aos impactos indiretos desse encaminhamento. Tá? São muitos pontos que foram tocados. Agradeço mais uma vez a presença de vocês e espero poder contar com o auxílio de vocês também para levar adiante as tarefas que o CCH tem agora, com o início de uma nova gestão central, e já colocando o CCH disponível, a professora Bruna Nascimento, a professora da Costa, em se confirmando, espero que sim, a indicação, colocando o CCH sempre aí aberto para não receber qualquer, e até vou falar isso muito carinhosamente, professora Bruna em particular, vem se confirmando todo o processo, o CCH não precisa de nenhum privilégio em relação aos nossos centros irmãos. O CCH precisa de receber a atenção que todos os outros centros também precisam. Mas parece claro que nos facilitará poder contar com a colega que sempre foi muito atuante, comprometida com o centro, e esperamos que, dentro da medida do possível, tenhamos uma conversa e uma interlocução muito sincera e honesta junto com a futura administração central. Muito obrigado a todos, boa tarde, tudo de bom para vocês e sigamos.